Salve, salve, meus queridos, sejam muito bem-vindos a mais um Ironberg Podcast. Hoje, Ironberg Jurássico, Julião. Ave Maria, Renato. Jurássico, eu me sinto um adolescente. Eu sou um menino. Adolescente. Menino, júniors, cara, dois júniors aqui. Dois júniors aqui, três júniors. Três júniors. Eu sou um dinossauro jovem, galera. Aqui na minha frente eu tenho o símbolo do Old School, atleta IFBB Pro 212, Jorlan Vieira. Fala, galera, beleza? Bom, hoje, se esses caras estão se sentindo uma criança, eu não nasci. Porque hoje o negócio aqui tá pesado e, de verdade, assim, tô me sentindo muito feliz e orgulhoso de estar dividindo esse momento aqui com eles, porque hoje eu sou um representante, né, do Old School, mas esses caras aqui, de verdade, que são os defensores dessa denominação. E vai ser um prazer dividir isso com vocês hoje. Tamo juntos. Nós vamos falar um pouco sobre a carreira dele, mas temos aqui em nossa frente um atleta que foi considerado o melhor braço da história do bodybuilding brasileiro. O braço fenomenal, Gleison Souto. Olá, gente. Um prazer imenso, uma honra estar aqui. Agradeço pela oportunidade de mostrar meu trabalho e poder dividir com vocês aí esse momento maravilhoso. Muito massa. Obrigado. Do lado do Gleison, nós temos o Baby Sauro, que só competiu 11 vezes o Arnold Classic. Pô, é um prazer estar aqui hoje. Estou muito feliz e grato por tudo que está acontecendo na minha vida. E eu espero que todos possam conhecer a nossa história hoje aqui. E, do meu lado, o grande Júlio Balestrin, IFBB Pro. E aí, Classic Physique ou Open? Caraca, é uma transição, não, né? Não subiu ainda, então é Open. Por enquanto é Open, né? É. Vou falar, tô treinando com o Open. Um futuro Classic. Um Classic em formação. Julião, tira um pouco aí de informação do Gleison, da carreira do Gleison. Olha, cara, vamos começar do começo. Renato, quando eu comecei a treinar, nossas referências eram revistas, dentre elas a mais famosa era Mr. Vigor. E logo depois apareceu uma, que era muito bacana, uma revista mais jovem pra época, né, que era Jornal da Musculação e Fitness e Muscle Inform. O Jornal da Musculação era do seu Eugênio, não era? Sim, Eugênio Koprowski. E a Muscle Inform já era do Júnior, né? Na época era o Júnior e a esposa dele, que também já faleceu. Esqueci, Andréia da Muscle Inform, os dois. Então, eles que dominavam a mídia toda nacional em cima dos eventos de musculação. E foi através dessa revista que eu tive a oportunidade de conhecer pela primeira vez o trabalho do Gleison Souto, que é uma coisa muito diferente do que quando e como eu conheci o Baby, né? O Gleison foi de uma forma muito prazerosa, o Baby já não. Não foi nada prazeroso o primeiro contato que eu tive com o Baby, porque foi numa situação de morte. Então, o Gleison Souto eu vi através de uma revista. Na verdade, ele era a maior revelação do Brasil na época. Ele tinha 22 anos de idade, 52 de braço, 50 de panturrilha, coxas espetaculares, as medidas muito próximas ao Arnold. E essa revista mencionava todos esses dados, inclusive acho que o Maurício tem aí a capa da revista para mostrar para a galera. E aquilo me deixou muito fascinado, porque o Arnold era o nosso maior ídolo e aquele cara com 22 anos tinha os braços iguais os do Arnold e um físico muito próximo. Então aquilo me deixou maluco. Esse foi o primeiro contato que eu tive com o Gleison, mas conhecer o Gleison de verdade só foi em 2007, quando eu ingressei na Federação IFBB no primeiro ano no Brasileiro, onde nós já disputamos um evento no overall junto. Sim, e o Baby também. O Baby também, nós já disputamos o primeiro overall. E o Jorlan também. Eu também. Então aqui nós temos os quatro finalistas de 2007. Caramba! Do Campeonato Brasileiro. E todos tomamos pau do Serafim. Todos. Serafim, se você estiver vendo esse podcast, você está dando risada. Ó, então eu errei aí, ó. 20 anos Gleison Souto. Então quem fala de fenômeno aí hoje, ó, no Brasil. Esse era um fenômeno daquela época, dá uma olhada aí. Olha, no desenvolvimento isso do menino. É, só pela vontade mesmo, né? Porque a gente não tinha estrutura nenhuma, nem conhecimento nenhum, nem por onde ter conhecimento. Naquela época não tinha internet, não tinha nada.
Tinha as revistas americanas que chegavam, que era o olho da cara, a gente não tinha condições de comprar. E a gente ficava escutando os mais experientes, a gente ficava viajando, né? Igual eu tenho pessoas que eu não esqueço nunca, que me ajudaram no início, igual o Mauro Silva aqui de São Paulo. Eu viajei, saí de Belo Horizonte com 17 anos para vir conhecer alguma coisa sobre fisiculturismo aqui em São Paulo. O Mauro Silva me passou 3 folhas, eu lembro que ele me passou uma dieta, o treinamento e o protocolo que eu ia fazer, 3 folhas de papel assim. Eu vim todo feliz e fiz tudo certinho, certinho, e não fui acreditando, meu físico transformando. Daí eu falei, gente, é mais simples do que eu imaginava, porque compromisso e disciplina eu sempre tive, então para mim sempre foi fácil. Aí começou a mudar. Aí nessa época eu já tinha conhecido a Marluce de Uberlândia, que eu queria mandar um abração para ela também, um abraço para o Mauro também. Marluce era uma atleta espetacular. Se colocasse ela para competir com qualquer pessoa, qualquer homem, até 70 quilos, ela faria bonito, né? Então ela me chamou para passar uma semana na casa dela. Foi onde eu realmente acordei para o fisiculturismo, para a forma de treinar, para a forma de alimentar, até para o banho de sol. Daí para frente, as coisas começaram a surgir mais, assim, né? Muito bacana isso. Resumidamente, Gleison, os principais campeonatos que você já participou. Então, vou começar pelo do meu estado, né? Que eu sou mineiro, então eu ganhei 11 campeonatos mineiros. Eu ganhei 11 estaduais? 11 estaduais. 11, velho. 11. Cara, ou seja, último... quem viveu na tua época não, em Minas, Deus, não, cara, ganhou nunca, né? Porque 11 anos é o período de carreira, nunca ganhou. Você não deixou ninguém ganhar. Os últimos, os caras falam assim, pô, Gleicinho, tá, pelo amor de Deus, eu não volto, não. Aí não voltei, eu ganhei 10 campeonatos brasileiros. 10? Que categoria? Eu ganhei. Ah, fui ganhando na Júnior, né? E depois fui crescendo. Não, mas por peso. A Júnior foi até 80 quilos, né? Que era médio Júnior, depois ganhei Júnior pesado. Aí fui pro Ibero-Americano, ganhei o Ibero-Americano, que era com. Ainda tinha Espanha, né? E alguns países, sim, da Europa que vinha competir aqui. Aí depois eu fui crescendo. Aí fui para a categoria sênior. Com 21 anos eu já dei o pau, assim, brigando mesmo com 21, não, com 22. Com Miguel de Oliveira, com Omar José. Vocês lembram de Omar José? É o que eu falo, que é o melhor físico. Maravilhoso. O físico maravilhoso. Brigando com os caras, assim, os caras. Por aí pra mim, por favor, Maurício. Os caras com medo de mim, assim, bicho. Eu falei, poxa, eu tô na. Né? Tô nas cabeças. E nesse campeonato foi em Vitória. Eu fiquei em terceiro lugar. Não me lembro bem um ano. Eu tava lá, não lembro. Mauro que ganhou, não foi? Não. Na minha categoria foi o Omar. Foi quando ele foi ao verão. Omar, exatamente. Isso. E teve Gerson na minha categoria, teve Miguel, o Andrezão do Rio. Categoria tava Humberto, lotada. Tinha Humberto também? Tinha Humberto. Aí eu fiquei em terceiro. Aí depois eu comecei a ganhar a categoria pesada, né? A categoria pesada... Quantos títulos na pesada você tem? Tenho 5 títulos na pesada. 5 vezes campeão brasileiro até 100 quilos, até 100 quilos. Na verdade, antes era acima de 90, né? Eu lembro. Era acima de 90. Aí eu entrava com 95, 96 quilos... E os caras mais pesados, só que eu já entrava pensando no Mundial, pensando em competições mais importantes. Quanto você tem de altura nisso? 1,75. E eu entrava sempre com 95, 96 quilos, assim, meu peso bom. Aí acabou que tinha seleção brasileira na época, né, de fisiculturismo. Pagnani e os caras, todo ano a gente viajava, sim, né, cara? Era uma delícia, né, bicho? Então a gente já pensava nos Mundiais, então eu já preparava, queria o brasileiro, mas já pensando nos Mundiais. Julião, você era muito próximo nessa época. Essa época, nós estamos falando aqui em São Paulo, por exemplo, da FEPAM. Sim. E nível Brasil, nós estávamos falando de NABA. Ainda não era IFBB. A IFBB veio meio aqui através do Pagnani, correto? Na verdade, assim, teve o desmembramento, né? O Eugênio, ele saiu da IFBB para montar a NABA e deixou para Pagnani. Pagnani que manteve o legado, onde o Gleison dominou junto com o Omar, Baby e alguns outros atletas. O Jornal ainda não fazia parte dessa história. Entre 2000 e 2005. Primeira viagem que eu fiz internacional, que eu fiquei até assim abismado, foi para a República, assim, para o Mundial, né? Porque a primeira foi para Cochabamba, na Bolívia. Aí logo depois nós fomos para o Mundial. Eu com 21 anos, ainda estava... Aonde? República Tcheca.
foi quando o Pagnani começou a levar a gente mesmo, assim, entendeu? Sim. Uma equipe, né? Quem foi o campeão? Poxa, nem lembro, né? Eu só sei que eu cheguei, o Wilson virou pra mim e falou assim, pô, Gleicinho, a gente passeando. Seu físico é bom, mas você não vai ficar nem entre os 15, cara. Eu falei, é mesmo? Porque você não tem noção o que é o Mundial, né? Assim, da IFBB. Aí quando eu cheguei, vi a pesagem, vi aqueles caras enormes na categoria, eu falei, gente, Renato, eu sou um menino. É muito grande. E é muita gente. É muito, mas é muito grande. A gente nem queria ser pessoas. Profissional. Fala os números. 200 pessoas, 300 no palco. Bom, 45 é normal. 45 atletas. Baixo. 45 por categoria. Por, né? Categoria. Por exemplo, até 85 quilos, 45 atletas. E aquele palco enorme, mesmo assim tinha que fazer filas, né, Júlio? Filas? Três filas, assim. De 30 e 30 já vinha ali filas. Aí fazia os cinco primeiros, fazia o guest pose, arredava pra lá e arredava. Quem foi o primeiro brasileiro a ganhar um Mundial? Eu acho que foi o Luiz Otávio. Acho que foi o Luiz Otávio, sim. Depois já veio o José Carlos. É. Eu acho que o Luiz Otávio foi Mundial Naba. Não, e foi FBB. Foi FBB também? Foi o Andrés. Tanto é que ele pegou um gancho antes. Ele tomou um prego por causa de doping e ele conseguiu voltar aí. Foi. E se tornar campeão mundial e já foi direto, porque naquela época o mundial dava direito, o overall, né? Dava direito a. Ele ganhou em 87 o primeiro, o Miss Universo. Isso. Luiz Otávio. Em 88 ele foi pro Olímpia. Pro Olímpia, uhum. É isso aí. É, então ele conseguiu a vaga através do campeonato mundial da IFBB, que dava vaga direto pro Olímpia. Olha lá, ele, baby, aquela ali. Uhum. Ih, apareceu eu tava, esse foi o meu primeiro evento em FBB. É. Eu tava aí também. E aí foi onde eu vi o Jorlan também pela primeira vez. Júlio, as pessoas na época de transição NAB e FBB, eu vi a galera incomodada com a NABA, porque de repente, pra galera que não sabe, a NABA ela não se apega no peso, ela se apega na altura. Então todo mundo pensava em peso, aí daqui a pouco, até 1,67, até 1,73, pessoal, porra, e o peso? Não, se você tiver a altura, não importa o teu peso. É. E eu vi a galera ali meio perdida. Sim. E eu acho que foi ali que a IFBB começou a crescer. Cara, foi uma situação, porque assim, como eu fiz parte dessa transição, então eu comecei minha carreira em 2001... que a gente competiu foi na IFBB. A IFBB. Na verdade, a gente competiu pela FEPAM. FEPAM, que era. E aí você nem sabia que era IFBB, porque eles trabalhavam tanto o nome FEPAM que você não enxergava em nenhum lugar. É. No meu troféu não tem nada escrito não, IFBB. Tá lá FEPAM. FEPAM. Você nem tinha noção que era IFBB. Exato. O que aconteceu? Quando. Que era um trabalho, vamos dizer assim, esperto do Eugênio. Ele trabalhava a FEPAM do tipo, se amanhã eu quiser fazer a FEPAM virar outra coisa, FEPAM é meu. Exato, foi o que ele fez. Por exemplo, IFBB não existe. O que existe é a FEPAM. Você compete pela FEPAM. Se eu quiser, eu troco de federação e o atleta não vai nem ficar sabendo. O problema é que a NABA não trabalha com peso, cara. A NABA trabalha com altura. Não. E aí eu fui nessa daí, porque o que aconteceu naquela época, você lembra? O Prado saiu porque o Eugênio convidou para ele competir internacionalmente, coisa que não acontecia na IFBB. Eu acho que foi isso que cresceu a NABA. Isso que enfraqueceu a IFBB. Enfraqueceu a IFBB, ao invés de fortalecer, igual você falou, enfraqueceu, porque a gente tinha um sonho de ser campeão mundial. Exato. E na IFBB não dava. Não dava chance para a gente. Não dava. Aí a gente vê o Prado, que é um excelente físico, mas era do nosso nível. É. Indo lá e ganhando um campeonato. Mister Universo. Ele foi ganhar o Mister Universo duas vezes. Aí a revista fez, né, aquela... Poxa, o Eugênio, dono da mídia, promoveu o atleta ele. Que ele queria promover, para promover a federação que ele queria fazer crescer. Aí a NABA cresceu. Me corrijam se eu estiver errado. Na minha opinião, com a vitória do Edson Prado, foi a primeira vez que um atleta de fisiculturismo teve um patrocínio de muito valor. Você lembra? Eu tava lá. Você lembra porque era a coisa mais comentada. Eu tava na empresa que patrocinou o Edson. E assim, eu não vou chutar valores aqui para não comprometer até o Edson Prado, que é nosso amigo e deve estar assistindo. Isso é uma coisa dele. Mas era tipo assim, vamos dizer assim, todo mundo ganhava pote de suplemento. De repente, quando o Edson Prado foi campeão Mister Universo, a empresa que patrocinava ele falou assim, a partir de hoje você não trabalha mais, porque o Edson Prado dava aula feito ralava, ele tinha academia, ele tinha até uma academia.
Ele chegou a ter uma academia no Baeta. Mas nessa época ainda, ele já estava com a academia. Será ou ele ainda estava dando aula na Nautilus? Foi nessa época que ele... Meio que na transição. Isso. Eu acho que quando ele conseguiu essa... Quanto que ele tem, cara? Caralho, né? Olha essa foto. É, eu acho que foi nessa transição, Julião. Eu só sei do seguinte, que o Prado acordava cedo e dava aula o dia inteiro. Dava aula o dia inteiro. E quando ele ganhou o Mister Universo, o pessoal falou assim, ó, o patrocinador dele, você não vai mais dar aula, eu vou cobrir quanto você ganha com as suas aulas? X. Então, tô aqui X e mais X para você se preparar. E foi o primeiro cara a ter um patrocínio que todo mundo fala assim, cara, o Prado agora é next level em patrocínio. Você concorda, Julião? Com certeza foi isso, um grande divisor de águas. O Eugênio foi muito inteligente porque ele promoveu a federação demais usando o Prado, e o Prado também conseguiu se autopromover porque ele chegou em lugares inimagináveis, como o programa do Jô Soares, você lembra? Lembro. Então foi um marco na nossa história, um fisiculturista indo dar uma entrevista no Jô Soares. E aquilo, cara, deixou a Naba bem glamurosa. Então a Naba teve o seu momento de glória, mas ela começou a enfraquecer de novo. Por quê? Porque o Pagnani, entendendo o que o atleta queria, começou a ceder. Então, eu mesmo fui um atleta que foi convidado pelo Pagnani. Ele falou, olha, você é um cara bom. Eu não consigo te pôr no Mundial direto. Mas se você for campeão brasileiro, eu te levo pro Mundial. Cansou de fazer isso com todo mundo. Então, assim, só que ele sempre falava, o overall ganha a passagem, os outros pagam a passagem. Então, eu fui em 2007... Tomei pau do Serafim, assim como todos nós aqui. Tem alguém que nunca perdeu pro Serafim? Eu não conheço. Eu não conheço terra. Eu não sei se o Zé e o Serafim já competiram. Já. E aí? Acho que o Serafim levou. Serafim levou. Zé, se você estiver aí, por favor, comenta aqui. Comenta aí, Zé, se você ganhou. Se você tomou um carimbo dele também ou não. Se você for o único que não foi carimbado. Selo de qualidade. Serafas Approved. Zé, meu Deus. O corredor é o melhor. Uma coisa melhor. Correia perdeu pro Serafim já? Duas vezes. E ganhou quantas? Depois uma. Uma. Puta, Correia, que raiva, hein, velho? É, mas depois o seu Serafim não segurou mais, não. Não, aí o, Correia foi pra outro nível. O Correia voou. Foi no Mundial que a gente vai falar. Exato, nós vamos chegar lá. Você tava nesse Mundial, né? Tava. Ixi, essa história é pro final do podcast. Aquele Mundial do Frango de Paris? Aquele mesmo. Esse Mundial. Puta. E aí foi esse... Esse foi o meu cartão de entrada, entendeu? Então eu ganhei o brasileiro e aí eu tive o direito de ir para a federação, pagando do bolso, que isso é um outro ponto que a gente tem que chegar, que ali é o neguinho vendo tudo do lado de fora, como na música dos Racionais, porque o Jorlan também era o campeão brasileiro, mas o Jorlan já não conseguia o recurso suficiente para poder viajar conosco. Não, e foi engraçado, porque quando eu peguei essa vaga, eu liguei pro Pagnani, fui no orelhão, cara, lembro até hoje, botei a ficha lá, liguei, aí ele, pois não, eu falei, é o Jorlan, que Jorlan? Que ganhou Júnior. Ah, tá, fala. Aí, não, que eu queria saber do campeonato e tal, do Mundial. Não, a vaga tá lá. Eu falei, mas tem ajuda? Não, tem ajuda não, mas a vaga tá lá. Cara, puta merda, do tipo, eu fiquei se assim, vira. Tipo, não, não tinha condição nenhuma, cara. Eu atravessei a rua, comi 16 pastéis. Me afoguei no pastel. É. Olha o Serafa aí, ó. Olha o Serafim. O pessoal tá perguntando quem que é o Serafim. Ah, oh meu Deus, que sacrilégio as pessoas perguntar quem é o Serafa. Gente, olha, tá aí. Eu no coração. Gente, vocês nunca mais podem não saber quem é o Serafim. Clica nele fazendo mais musculoso ali no Arnold, Murcio. Terceira foto. Isso. Aí, ó. Essa foto é emblemática dele. É muito bonita. Tô pra ver homem com as coxas igual do Serafim, velho. Não, essa de dorsal de frente é ótima também. Joga aí, Maurição. A de dorsal de frente. Qual é essa aqui? Aquela lá pequenininha. De frente, do lado dessa que você postou agora. Essa daí. Essa aí. Espetacular. Essa também é, cara. Isso aí acho que porque foi o auge como ele dele. Tinha um problema de cintura escapular, né? Uh-huh. Sim. Aí ele ficava maior aí. Sim. Essa foto dele também de costas aqui, ó. Embaixo. Não, é absurdo. Aquela lá com glúteo fibrando aqui embaixo. É, aqui embaixo. Essa. Isso. Essa foto dele é maravilhosa. É o Serafim. Edson Serafim, galera. Julião, é o cara Serafim. Que passou o carro em todo mundo. Esse é. Era temido, viu? Pra esse era o terror das competições. Esse era Serol. Se o Edson bicho Serafim papão. Tivesse nascido nesses tempos aqui, ele seria um bicho papão até fenômeno. Hoje. Bicho papão da 212. É. Johnny Wick. Johnny Wick. Então, aí Renato, o que é engraçado?
Essa é a história do Gleison. E dali a gente começou uma grande amizade. Em 2008 ele veio pra minha casa, pro Campeonato Brasileiro também, o Baby também. Veio uma galera pra fazer a finalização na minha casa. 8 atletas. Pra finalizar pra alegria na minha da casa. Sua mãe. Minha mãe tava adorando. O banheiro era um cheiro que era uma beleza. É. Você enfiou tudo na casa da sua mãe, Júlio? Não, então você imagina como é que tava a minha casa, velho. Oito marmanjos. Oito marmanjos dando trabalho. Cara. Oito marmanjos. Durante quanto tempo? 3 dias. Dando trabalho, né, Júlio? Dando trabalho. Em pleno carb up? Não tinha nem lugar pra dormir. Os caras se amontoavam lá e dormiam. O Júlio jogou lá em cima. Lá no Dormia no teu colo. Dormia. Só pequenininho. Fica aqui, foi fico. Não, um colchão aí. Tinha um sótão lá em cima. Eu falei, ó, dá pra dormir aqui, galera. Os caras, não tem crise, não. A gente dorme em qualquer lugar. Qualquer lugar. Pra cozinhar. Qualquer lugar. Cozinhar era o fogãozão lá, panelada pra todo mundo e vai pesando, velho. Fogão o tempo todo trabalhando. Batata. Mas deu certo. Deu certo. A gente passou o carro no campeonato. Você também cozinhava tudo também, você ajudou. Todo muito. Mundo ganhou. Não teve um que não ganhou, a gente ganhou tudo. Ganhou tudo. Qual campeonato? O brasileiro de 2008. Foi Serol. Aí, então, mas o engraçado é que o Baby eu conheci através de uma reportagem. Muito na triste, TV. Cara. Foi um momento muito triste, por quê? É difícil falar disso. Porque eles estavam fazendo uma reportagem do falecimento de uma grande atleta carioca chamada Lúcia Helena. Não sei se você lembra aquele primeiro caso que apareceu por causa de insulina de uma atleta feminina que morreu. Não. É, porque você sabe, né? Memória é diferenciada. Sua memória é absurda. Então, e essa mulher, ela fez uma fizeram uma reportagem com ela na TV falando que ela tinha as medidas absurdas, 42 de braço. Ela era bodybuilder? Ela era bodybuilder. Sim. Qual o nome dela? Lúcia Helena de Jesus. Lúcia Helena de Jesus. Eu tô procurando aqui. E aí essa mulher morreu, cara. E aí, por insulina? Por insulina. Jogou insulina, deu hipoglicemia, ela tava sozinha. Não, mas não, ela foi não. Pra boate. Ela tava na academia. É aquela ali, ó, daquele de cima? Não tem ela aí, cara, não consigo. Não é essa? Não, é uma loura. É uma loura. Lúcia Helena, coloca. É difícil achar. Onde tem no Facebook daquele Marcelo, daqui de São Paulo, aquele. Oh, tinha Marcelo um... Wheeler. É isso. Põe Marcelo Wheeler. Eu vi nela, cara, acho. Não, tem que pôr no Insta dele. Vamos falando. Mas, bom, foi isso, Renato. E a mulher morreu e eu era o Baby lá chorando, cara, dando a entrevista, porque foi ele que socorreu a mulher. E aí eu vi aquele cara baixinho, forte pra cacete, todo musculoso, dando entrevista, chorando, desesperado. Porque ele tava falando que tentou enfiar o dedo na boca dela, puxar a língua. O que aconteceu, Baby? Você ela tava na academia dando aula. Aí eu passei lá. Falei, Lúcia, eu vou passar na tua casa. Mais tarde, ela passa que eu vou pra casa, vou comer. Aí passa, depois a gente passa, vamos fazer aeróbico, vamos caminhar. Falei, beleza. Aí eu cheguei lá, a porta dela fechada. Aí eu tô batendo e ela nada respondeu. Eu vejo ela agonizando, sabe, perto. Cara, me deu um desespero, meti o pé, rompei a porta. Quando eu rompei a porta, ela tava no chão, se rastejando, fogão ligado, a frigideira em cima, ligado, e ela rastejando. Eu peguei, ela tava toda roxa, velho. Eu tentava abrir a boca dela, a pressão era tão grande, que ela mordia tanto, velho. Eu liguei pro bombeiro. Bombeiro, só posso pegar se estiver na rua. Falei, que isso, cara? Que absurdo! Foi. Aí eu fui, liguei pro um amigo, pro Danilo. Leva ela pra rua. Danilo pegou. Não, desespero, eu liguei pro Danilo. Danilo chegou, a gente pegamos ela, botamos no carro, enrolei a toalha na mão. Aí abrimos a boca dela, botei a mão dentro da boca dela, fui até o Miguel Couto, de Copacabana até o Miguel Couto mordendo. Eu cheguei lá, o médico teve que dar um jeito, dar uma olhada na minha mão. De roxa que ficou. Era muita pressão, tu não tá entendendo. Eu gritava de dor, mas eu não podia largar, porque ela queria morder a língua. Aí chegamos no Miguel Couto, o médico pegou, levou ela pra dentro. 3 dias ela faleceu. Foi a maior dor da minha vida, porque eu sofri muito naquele momento, cara. Nunca... Hipoglicemia. Sua amigona. Minha amigona, cara, impressionante. Foi ali o meu primeiro contato com o Baby, assim, visual. E depois eu vi na competição, nesse mesmo campeonato, foi onde eu conheci. E dali também. O Baby é o cara que eu te falei, né, Renato? Ele tava comigo no dia da morte, na última vez que eu vi meu pai, o Baby tava na mesma mesa que eu. É que o Baby é muito companheiro, né? É. Então, fiquei com ele até o final, cara. É. E outro coelho lá pra ele em nenhum momento. Ele queria desistir, eu não deixei ele desistir. Ele não queria ir embora. Ele queria ir embora porque o pessoal da federação não deixou os Masters competir primeiro. Ficou pro correram final, campeonato sofreram inteiro, muito, véio. Cara. Maldade, né, velho? Era 10h30, domingo à noite, meu pai não tinha competido, ele queria ir embora. Não, Júlio, cuida dele, baby, eu fiquei com ele até o final. Tava, não queria mais. Não queria mais competir. Falta de respeito, cara. Seu pai era o quê? Quase um setentão? Já era, 70 anos. Pô, é sacanagem. Vocês que eu
Vocês que organizam as Masters aí, os campeonatos, colocam as Masters. Não, mas não, agora mas isso não existe mais aí. Isso no é na federação antiga. Isso daí era, acontecia só naquela bagunça que era a antiga federação. Tá essa federação de agora, você o Master tá... é na frente. Ah. Isso, você já tá chegando na Master? Tô Estamos chamando de velho, mas você tá aqui, chegando na aqui, Master. Aqui, o único que não é Master é o Jorlan. Falta 2 anos. É o único. Tá quase. Ele tá chegando. É. Eu e Jolan temos história, né, Jolan? É. Pessoal, vocês se encontraram no Campeonato Brasileiro de 2007. De 2007, todos nós aqui. Jolan, conta um pouco como é que foi essa sua preparação. Questão financeira, como você se preparou, qual era ali o teu sonho, quem estava te ajudando. Cara, 2007 teve um negócio que eu não sei nem se eu posso falar. Muito louco, porque... Peraí. Pessoal de cortes... 24 horas, né, Renato, da publicação do nosso. Exatamente, viu? Galera já tá ciente já. Já vamos avisar não que teve grupo de corte, canal de corte que perguntou aqui no chat. E agora cortes após 24 horas do podcast encerrado, gente. Não, então, foi um ano que, pô, eu ganhei o Mister Rio, né? Até ganhei bacana assim, porque eu tava com uma certa sobra. Super bem. 85? Não, 70 quilos. Era novinho. É. Garoto. O Baby era 7'5, né? 7'5. 7'5. E. Só que uma semana depois foi o brasileiro, né? Foi um espaço de uma semana. Só que eu passei muito mal por conta do perfil de finalização que eu fazia. Se hidratou demais? Não, fiquei 2 dias sem beber água, né? E comecei a comer o carboidrato sem água e jogando sal. Então eu fiquei ressecado por dentro, né? Fiquei mal pra caramba. Só que, como não tem a presença da água, você sabe disso, a comida fica entalada, né? Fica. Não tem aquela absorção adequada. Você não consegue metabolizar o alimento. Exato. Então, quando acabou o campeonato, a primeira coisa que eu fiz era... Eu queria tomar água, beber. Aí tomei malto e tomei um pote de sorvete. Queria muito líquido, muito gelado, né? Porque eu tava pegando fogo por dentro. E aí, cara, comecei a passar mal. Me deu uma dor no estômago, eu pensei que ia morrer. Acho que foi a única vez que eu pensei que ia morrer de verdade. Que me deu uma dor no estômago muito grande. Aí eu caí no chão, comecei a chorar. Aí eu tava com uma namorada na época, ela assim, não sabia nem o que fazer. Eu falei, cara, eu tô muito, muito mal. E aí o cara, o presidente da época, né, o Gustavo, ele foi me deu uma grana, que eu nem tinha dinheiro pra ir embora de táxi, pra ir embora de ônibus. Mas não tinha condição de pegar ônibus, eu não conseguia ficar em pé. Então eu fui me arrastando até a saída do evento. Nossa. Pra poder entrar no táxi, pra poder ir embora pra casa. Aí eu fiquei... A noite toda, cara, passando mal. A noite inteira, passando mal. Com gases e banheiro e não sei o quê. De manhã, eu acabei de passar mal, tipo, era 5h40 da manhã. 7 horas eu tava tomando whey indo pra academia treinar por causa do Campeonato Brasileiro no outro final de semana. Meu Deus do céu. Aí, chegando na pesagem do brasileiro, faltou 800 gramas, um negócio assim. Pra bater. Aí os caras me deram, tipo... Meia horinha. 45 minutos. Pra tirar quase um quilo. Pra tirar quase um quilo. Cara, eu corri na esteira, botei casaco dos outros. Saco plástico? Não, botei casaco mesmo, né? Pesei pelado, cara. Sem sunga? Sem sunga. Falei, faz uma cercada aí que eu vou subir sem nada. Porque a sunga já tava molhada de suor. Entendi. Aí eu falei, não, tem que tirar, pô. É. Cravado? Cara, pesei 69.900. Foi... Morto também, não, né? Foi, tipo assim, eu tive que pedir ajuda pra botar o pé na balança. Pra tirar 800 gramas? Não, pedi ajuda porque tava muito fraco. É, tirar 800 gramas em 40 minutos, você viu a morte. Aí saí dali e fui direto pra churrascaria. Aí comi igual um monstro, hidratei pra caramba e cheguei no outro dia do jeito que tinha que chegar. Né? Seco, denso, seco, hidrato. Denso, legal. Aí fiz um bom show, uma boa coreografia e a gente se esbalou todo mundo no overall. E foi quando eu conheci o Júlio a primeira vez. Porque... O Júlio tem uma estampa, né, cara? Ele é alto, né? Categoria pesada. Aí eu vi ele chegando, aí ele sentou assim na cadeira do teatro. Aí foi igual quando eu conheci o Gleison. Tem algum sinal aí, tem alguma mensagem me dizendo alguma coisa. Ele comendo pão e o Júlio comendo pão também. Eu conheci os dois assim, cara. Comendo pão? É, eu falei, pô, será que é um pão que eu tenho que comer? Deve ter alguma coisa a ver essa parada, bicho. Aí... Eu olhei e falei, cara, o cara é grandão, brother. Porra, ele lá comendo lá o pão dele e tal. É, né, descaladão. É o jeitão dele, né? E aí depois eu tava lá no palco do lado com esse dinossauro. Como é que foi sua preparação de 2007, ô Gleison?
Foi tranquila? Foi bem? Na verdade, 2007, esse campeonato que vocês estão falando é 2008. É 2008, né? É. Não, esse é 7. Não, eu tô falando de 2007. 2007, um brasileiro? Brasileiro. Eu fui no Rio. Ah, tá. O maior troféu do Serafim. Foi mesmo. Bom, esse campeonato, ele teve, assim, pra mim uma... Eu não preparei do jeito que eu gostaria. Por que que acontece? Como eu achava que a categoria se dividiu, que antes era acima de 90, aí foi pra 90 a 100 nesse ano. Eu achei que ia chegar com muita chance, como eu cheguei. Eu acabei em sétimo lugar no Mundial da Coreia. Aí, só que é o seguinte, eu não usei nada praticamente, né? Eu fiquei um tempo tentando fugir do doping e tal, aquela coisa inocente, entendeu? Mas eu tentei ir limpo, entendeu? Eu usei só GH mesmo e fui limpo. No brasileiro? Não, no. Tô falando do brasileiro. Fiz o trabalho todo, fui no brasileiro. Tem que fazer limpo. Porque você tem que chegar no Mundial limpo, senão chega não dá Mundial tempo. É seis o meses. O Mundial era com doping. Doping era. Até hoje, Renato. Exato. Até hoje. Até hoje. Mas não era regra, era o meio regra. De um sorteio. Não. Não, sorteio cinco, na categoria. Os cinco primeiros. Era os cinco primeiros. Fazem duas três amostras. Doping. Duas ou três amostras. É. Aí eu sorteio. Peraí, mas como é que o Correia passou no doping? Não passou. Ele não foi sorteado. Era sorteio. Isso que eu tô falando, é sorteio. Colocava a bola. Mas é nos finalistas. É nos finalistas. Cara, eles eram. Seis finalistas. Seis finalistas. Era o top seis, six, né? Pegam seis bolinhas, uma laranja e cinco brancas. Quem pegar a laranja. Eles pegavam tampinha de garrafa assim, ó. Quatro da mesma cor e duas diferentes. Põe numa sacola preta. Quem pegou as duas iguais, vai pro doping. Vai pro dop. Tanto é que aqui no Brasil, quando aconteceu. Teve um monte cinco de árabe. Bolinhas brancas e uma laranja aqui no Brasil. Que pulou 2014. Pela janela e fugiu pra não passar pelo DOP. 2014, não foi lá em Brasília? Isso. E lá em Brasília, isso. Eu vi o cara passar pelo vasculhante. Guardani. Ahmed Guardani. É. O cara então, tá 90 quilos. Eu estava, você estava no Sul Brasileiro de 2017. Sim, que teve DOP. Sul doping. Brasileiro. Do nada chegou uma comissão de doping lá. Como assim? Do nada. É. Do nada. Quem foi o campeão overall da Class Physique foi o... Acho que é Fábio. Não, que nada. Foi o nosso menino lá, que você já foi preparador dele. Que participou da Casa dos Campeões da Max agora. Oh, meu Deus, me perdoa que eu esqueci seu nome agora. Vitor. Hoje eu tô ruim. Vitor Porto? Não, Vitor Porto? Vitor Porto. Classic Physique. Classic, oh, meu Deus do céu. Harrison Flávio. Harrison, é verdade. Perdão, Harrison. Hoje eu não tô bem. Acho que o Júlio me deu algum remédio. Revela. Releva. Você roubou meu remédio. O Harrison foi campeão overall. Ainda era fisiculturismo clássico, não era Class Physique. Ele foi campeão overall seco, todo cortado. Harrison físico é foda, absurdo. Físico. Perna absurda. Ele ganhou. Quando ele ganhou... Chega aí. Quando ele ganhou, nós pegamos, eu ajudei ele. Em vez de ele descer pela escada do palco da saída, ele desceu a escada do palco pela entrada que dava pro corredor, lembra? E ele saiu correndo. Foi pro estacionamento. Fugiu, tá certinho. Fugiu, por quê? Você descia do palco, a mulher já vinha com o potinho. Sim. Desceu ao contrário. E o Marcelo Cruz fez a mesma coisa. Só que na categoria Open, eles não foram. Eles estavam indo no fisiculturismo clássico. Por causa da Olimpíada. E nas categorias femininas. É, porque é a única que passa e eles no precisam... No Bahrein, depois da final, você já desce o backstage. E vai direto pro dump esperando. Já tem uma posição de branco esperando. Você já tá com potinho. Já tá na mão de esperando. Já tá esperando ali. Não tem ideia. Você desce do palco, os caras já estão ali. Eles veem você fazendo? Não. Ou dá pra lançar um truque e levar um saquinho no saco? Não dá. Fica olhando ali, manjando. Fica manjando. Fica manjando ali. Manja do teu lado. Ele fica assim. O mais bizarro que eu presenciei foi esse de 2014. Que o campeão overall... Tem um manja do nosso lado. Ganha. Foi lá, foi o campeão, o árabe gigante, o cara da Sim, super pesado. Eu sei. Falou que ele tava com 124 quilos, um negócio assim. É, eu conheço ele. Você conhece. E aí, quando ele saiu do palco, eu fui andando em direção à lateral, que eu tinha acesso, e entrei assim, tipo, como se fosse o backstage, atrás do palco, né? Já tava o comitê todo ali, cara. Ele saiu com o troféu, deu de cara com o pessoal.
Ele botou dois pés no degrau, cara. Já botaram lá a cestinha pra ele sortear. Um cara de 120 e poucos quilos é natural na cabeça deles. Cara, aí ele botou a mão, não foi sorteado. O cara comemorou mais do que o overall. Do que o título, é. Eu vi o BCD, cara. Renato, a gente tinha... Ia comemorar nessa hora. A gente tinha uma pergunta que a gente se fazia a todo momento. Tipo... Tostines, tá ligado? É, você vai pro Mundial pra passar na prévia ou pra passar no doping? Era difícil ir, né? Você tem que escolher. Passar nem da prévia. Meu, o Mundial não era pra qualquer um. Sim. 45, 50 atletas por categoria. Quando era pouco. Quando era pouco. Tinha, teve vez de eu ver bater 80, 90. 80, 90 caras em uma categoria. Numa categoria, tipo, até 85. É. 80 atletas. Teste de doping. 2 em 6. 2 em 6, cara, é 40%. 33%. 33%. 2 em 100. Distância. Por que mundial eles fazem na Ucrânia, no Marrocos? Não podia fazer em Las Vegas. Na verdade, era só em lugar extremo, cara. É porque os Estados Unidos, eles não se misturam. A NPC sempre foi separada. É. Tá. Então o pessoal não precisa nunca trouxe para América do fisiculturismo no mundo. Ali dominava a NPC e a IFBB, ela tinha um acordo com a NPC, né? Exato. Do tipo, eu deixo vocês usarem a palavra IFBB, vocês usam a palavra IBB, só que você é o seguinte... Você fica no continente, eu fico você, no outro. Entre aspas, é IFBB nos Estados Unidos, eu sou IFBB no resto do mundo. Uma coisa assim, não é? Mais ou menos assim. Porque ninguém gosta de americano lá do outro lado do mundo. Não. Também. No Bahrein, então... Tanto é que os americanos nunca tiveram hegemonia em campeonato mundial. Nem tem coragem de ir. É exatamente o contrário. Eles não têm tradição em campeonatos mundiais. Não tem tradição, mas por causa de boicote, né? Porque não dá pra falar que os americanos são melhores, sim, né? Não, mas eu acho que eles não vão tanto por uma questão financeira. Eles teriam que atravessar o mundo, Renato. Com tanto campeonato com lá? Com tanto campeonato lá, não faz sentido. Com o Mr. Olympia lá? É isso. Com o Arnold Ohio lá? Você tá perto do ouro, você vai pro outro lado? Mais fácil, na época, era mais fácil o cara se preparar, ir pro National e de repente ganhar ali e já virar pro. Tá aí essa pergunta. Por que vocês queriam não tanto... Não podemos. Não podia. Não podemos. Para você se profissionalizar não sendo americano, você precisa de 5 títulos overais regionais nos Estados Unidos. Naquela época, né? Até hoje. Não, até hoje você ganhou seu conto. Sim. Não, é que agora você só tem os shows que dão um profissional. Pois é, eu tô falando, naquela época era desse jeito. Isso, naquela época era desse jeito. Então, ou você ganhava 5 shows pequenos, overalls, que você tinha o direito a um Procard. 5 brasileiros? Exato, mas se você fosse gringo. Se você não fosse, você não precisava, eu entendeu? Tenho endereço lá. E se você é brasileiro, como é que você profissionaliza? 5 campeões, 5 vezes. E você não pode participar do Nationals, que é só para americanos. Ah, 5 shows nos Estados Unidos. 5 shows nos Estados Unidos, 5 regionais. O Nationals, ele é exclusivo para americanos, é o único. É o único evento para americanos, é O Nationals foi o que o Kaique virou pro, não foi? Foi no Nationals? Não. Foi qual? Não, foi no National, só que o Kaique é cidadão americano. Cidadão. Só pra galera saber qual que é o campeonato. Ele foi no National mesmo. É o evento mais forte amador que existe nos Estados Unidos e no mundo, provavelmente. Se você achava que nunca havia tido doping no fisiculturismo, histórias de doping que todos vocês passaram. Julião já pegou a sacolinha lá pra ser sorteado? 2007, 2008, 2009. Os 3 anos. Foi sorteado alguma vez? Nunca. Caraca, Julião, você tem estrela. Então, mas aí que tá. Nunca fui pra final. Entendi. Era os top 6, né? Eu já cheguei em 7º. Quase. Cheguei em 7º. Poderia ter ficado em 4º. Pegou final, Gleison? Peguei. Peguei em 2008 no Bahrein, né, Júlio? A única vez, cara. E a gente comemorava como... Como se fosse uma vitória. Uma vitória, velho. Tanto, cara. Serafa. Serafa ficou em terceiro. Segundo. Segundo. Coreia e... Na Coreia. Não, na Coreia foi em terceiro. O Eduardo em primeiro... Ele segundo. Não, o menino foi em segundo, não foi? Não. Foi pau a pau os dois. É. Foi. Eu achei que ele tinha ficado em terceiro, né? Então foi isso. É. O Serafim já bateu na trave. E os caras falaram pra ele que ele não ia ser campeão mundial, velho. Os árbitros. Falaram. O Serafim, segundo. O Serafim, segundo. Agora tem uma história engraçada da sacolinha no Bahrein. Porque eu fiquei em sexto, né? Aí o egípcio, bicho. O egípcio ganhou. No estilo aí, Nasser? É, aí nós, todo mundo desceu e começou
tirar as bolinhas. Eu falei, ah, vou ficar por último, né? Vou ficar por último e tal. Aí o cara não descia, ficou fazendo pose lá no palco, né? Recebendo as honras. E o pessoal tirando bolinha. Aí já saíram duas bolinhas vermelhas, só faltava uma bolinha vermelha. Faltava uma vermelha e uma branca. Aí eu ia tirar, o cara passou todo marrento, me deu um empurrão ainda. Foi, meteu o campeão. Pegou na vermelha. Pegou na vermelha. Amém. Amém, né? Amém, cara. Vai, prego. O Mundial daqui, o mundial daqui do Brasil foi diferente. Que eu preparei o Shen. Ele ficou em quinto. Porque o coreano ganhou a categoria e foi pego no dó. Por quê? Eram seis bolinhas. Ele era o primeiro a pegar, que ele era o primeiro colocado. Sim. Ele pegou a laranja. Logo cara, primeiro. Cara, os cinco primeiros comemoraram muito, velho. Eu vibrava com a porque... vitória. O Zé Carlos levou assim. Um título mundial assim, um overall. Ele ficou em segundo overall. No primeiro mundial que ele foi, ele ficou em segundo. No segundo, quer dizer, o primeiro ele ficou em 15º. Segundo, ele foi, ganhou a categoria e ficou em segundo no overall. O campeão foi pego no doping e o Zé Carlos ficou com o título de overall. Caraca, velho. Foi mesmo. Mundial. Nossa. Uma coisa interessante sobre José Carlos dos Santos. Ele já fez mais do que um exame antidoping nesses mundiais. Mais de 30. Mais de 30. Todos negativos. Por que mais de 30? Porque o Zé Carlos competiu muitos eventos internacionais, não só mundial. Ah, não era só mundial. Não. Jogos mundiais. É. World Cup, né? Era World isso. Cup. Pan-Americano. Pan-Americano, tinha... Sul-Americano. Todos os eventos internacionais, ele sempre foi o carro-chefe do Pagnani. Era o nosso melhor soldado. Tanto é que ele, sempre, ele nunca pagava para viajar. Era. Coloca aí, Maurício, José Carlos dos Santos. O Zé Carlos era o cara que tinha as coisas pagas pela federação. Mabuque, né, do Egito, é, né? Por número de competições de mundial que o Mabruque acho que tem 17 ou 18 mundiais. O Zé chegava nas competições assim, o pessoal reverenciava. Né? É. Na Coreia, a delegação da Coreia toda pedindo para assinar, né? É. Zé Carlos pesava quanto? 65 e depois 70. Olha lá como é que fibrava. Quanto de altura? Fibra, né? Ah, 1,60m. Ó, essa foto tá legal, hein? Olha. Aí é 2008. Renatão, vou receber uma visita ali e já vem. Coisa boa pra vocês, hein? 2008 isso daí. Impressionante, Zezinho. Né? Nosso irmão Zezinho. Litoral Fibra. Demais. Pede pro Carlão trazer ele aqui, Maurício. Tá trazendo. Legal, legal, legal. Zezinho, estão de mãos, hein? Esse é o cara, cara. Não, ele é... Ele é um exemplo. Zé Carlos dos Santos, que por muitos anos foi símbolo da probiótica, meu amigo. Símbolo, verdade. Muitos. Símbolo da probiótica. Esse é o atleta mais disciplinado que eu conheço. E a probiótica, por muitos anos, dominou o cenário do bodybuilding. Ele deve ter 10 anos na probiótica. 10 anos na probiótica? Fiquei. 11. Todos gostavam de mim lá. 11 mundiais. Olha, ele tem 11 mundiais nas costas. 11 mundiais. 7 vezes campeão. A probiótica... Ela sempre foi a marca líder do bodybuilding. Sempre foi. Sou muito grato à probiótica por tudo que eles fizeram. Por muitos anos, a probiótica contribuiu muito para o bodybuilding brasileiro. Foi. Eu me recordo, quando eu fui tomar o meu primeiro suplemento, eu me recordo de ver o Wilson Santos... numa pose meio que da pose do Arnold na massa 3200, não era, Julião? Era. O Wilson Santos sempre foi o símbolo, né? E depois... Ainda teve o... Tinha uma... Sumiu, Maurício, um som. Sumiu o som. Eu lembro daquela embalagem do Mocotó também, que era o Adolfo, né? É, mas essa daí, pô, clonaram a imagem dele. Nunca deram uma grana pro Adolfo. Sacanagem, velho. Clonaram? Porra! Ele fala que ele nunca recebeu disso. O Adolfo fala de receber alguma coisa? Ele nunca recebeu nada. Maurício, será que tá indo o som? Porque a gente não tá ouvindo nada. Tô conferindo aqui. Pergunta pra galera aí. Aqui tá no retorno. Galera, tá com som aí? Vocês tá melhor. Não, o do Maurício, o nosso não. Vocês não estão se ouvindo? Agora? Não, a gente está ouvindo sem nitidez. Tá. A gente ouve você com nitidez. Melhorou agora. Agora, teste. Alô, som. Agora voltou. Deu um estalo e voltou. Deu dois estalos aqui. É. Mauricião, faz um favor para mim. Coloca, por favor, o... Qual é que... A gente estava falando do Wilson Santos antes. O que a gente falou? Adolfo. Do Adolfo. Coloca aí o símbolo do Mocotó aí. Mocotó. Vamos ver se a gente acha. Não, para a gente provar que ali é o Adolfo que está ali. Espera aí. Põe aí, Mocotó doce. Doce de Mocotó. Eu vi esse. Antigo, dias. Coloca assim, antigo. Não, nem precisa, é muito longe. Não precisa. É do Mocoforte.
Aqui, ó, a propaganda. Meu amigo, ali é ou não é o Adolfo? É o Adolfo, sim. É o Adolfo, velho. É o Adolfo, é, cara. Ele sim. Adolfão, você iludiu muitos meninos comendo Adolfo... esse mocotó achando que ia ficar do seu tamanho. Adolfo Mocoforte. Adolfo Mocoforte. É. Muita gente comeu isso aí, né? Legal. Boa. Eu achava que ia ficar forte, eu comi pra caramba isso aí, cara. Eu comi esse dia. Júlio, Eduardo Correia foi campeão mundial. Não, cara, o Eduardo Correia é zica, né, cara? Ele pelo é amor foda. De Deus. Ele é fera. Numa época extremamente foda. Competitiva. Era 2008? Os caras conheceram ele antes, velho. Conheceram ele. Eu conheci ele em 2008. Em 2005 eu vi ele competindo lá em João Pessoa, quando ele perdeu pro Serafim. Não, mas é, o campeonato que ele foi campeão foi em 2008, não 2008. Foi? Ele foi já em 2007. Ele foi na Coreia. Em 2006 ele perdeu, ele ficou em terceiro. Quem ganhou foi o Kamal. Sim, mas vamos lá, em 2006 foi a estreia dele? Foi, ele ficou em terceiro. Então na estreia ele já chegou em terceiro. Na estreia, ele era diferente. Ele brilhou. E aí em 2007? Ele ganhou. Em 2007, passou o carro, ele perdeu por um ponto overall. Ele perdeu por um ponto overall. Ele perdeu por um ponto overall para um atleta chamado Robert Piotrowicz. Eu acho que ele estava melhor. No seu primeiro mundial, no seu segundo mundial, praticamente? No segundo mundial dele. Foi, aí dali ele desistiu de mundial não, e foi para a carreira americana. Aí foi quando surgiu a primeira versão do Arnold Classic Ohio, amador, que foi em 2008. O Eduardo foi e perdeu também o overall por um ponto para um atleta chamado Tarek El-Setoug. Perdeu por um ponto também. Isso. E esse quem ganhou foi o Tarek. E aí o Eduardo se profissionalizou junto com o Tarek ali e já estreou na 202 na época. E já estreou ganhando e indo pro Olímpia. Ah lá, ó. Clonaram a foto do Adolfo lá no isso, Mocotó. Tô falando. É isso mesmo, ó. É ele mesmo. Grande Adolfo. E bem mal clonada, né? Mal. Tipo desenho de criança. Olha ele, tiozão ali, ó. Tá forte ainda, cara. Olha o palheta ali, ó. Aí, o grande Adolfão. Oi, tá grande. Zebu. Zebu. Ali, ó. Zebu. De baixo. Aqui, tá aqui, ó. Aí, Zebu. Esse cara maior era... dorsal do Brasil, né? Era muito grande. É. Ele perdeu pro Adolfo nessa época aí, né, em São Paulo. Ó, aqui embaixo as costonas dele mesmo. Quantos anos será que o Eduardo Correia tinha quando foi campeão? Acho que era 27. Mundial? 27. 27. Ele era muito novo, Renato. Ele era muito foda. E foi quando tudo aconteceu, né? Então o Gleison foi o cara que o Eduardo foi pedir pra a marca da sunga saber qual que era. Ô, meu pai. Como é que foi essa pois história? Pois é, o Eduardo, ele tava sem sunga pra pesar, né? É. Porque ele tinha que ter a sunga dele pra pesar, a sunga dele de competição. Isso. Será que o bicho era sistemático? Nossa. Será? E a gente olhando ele... Passava 10 gramas da batata, né, Júlio? Ele tirava. Ele tirava as 10 gramas e não comia as 10 gramas da batata. Exato. Peso redondo, fechadinho. E vocês zoando até dizer chega eu ele. Eu racho os bicos, né? Eu imagino vocês eu entrando no apartamento falando assim, mano, doido, aquele perigo, tal de Eduardo você, é fresco perigo. Pra cacete, ele tirou 10 gramas da batata, que bicho fresco. O Perivaldo ficava louco. O Perivaldo ficava mais doido Perivaldo de todo. Eu ficava maluco com ele. Aí ele tá assim, cara, eu tô precisando de uma sunga, aquele sotaque dele. Eu falei, ah, cara, tem uma sunga lá, bicho. Eu falei, tu pega pra mim? Eu falei, claro, pego. Fui lá no meu quarto, aí tava o Serafim. O Serafim tava bolado, velho. O Serafim tava, o Serafim não relaxou. Depois não, que foi doado, nós fomos pra... Não tinha como. Nós fomos pro quarto, pra era briga, todo né? Mundo tirar roupa. Briga de cachorro grande. Não, o psicológico tava brigando, né? Cara. O natural não, mas o psicológico, principalmente pro Serafim. Serafim versus Correia. É, o Correia tava relaxado, porque o Correia sabia que tava um pouco na frente, né? O Serafim tava excelente, mas o Correia tava foda. Aí eu cheguei, levei a sunga, ele... Cara, mas essa sunga de fulana, te fala o nome de uma mulher americana, essa sunga aqui... Essa sunga aqui é Louis Vuitton? É, tipo assim... Falei, cara, essa sunga é da tia Maria. A costureira lá da rua, lá do bairro, velho.
Olha pra isso, engraçado. E o Serafim, ele tava tenso. Na hora que eu falei isso, o Serafim rachou, caiu na cama, velho. Riu. Rachou os bicos. E o Eduardo sem entender, né? O Eduardo assim, que as Eduardo, tá falando sério, né, cara? Eu, pô. Tá falando a verdade, cara, né, velho? A gente da favela, falei, não, velho, esse aqui cara. Lá da tia, lá do bairro. Não tem lá, ideia. Véio. É essa que tem pra hoje, velho. Ali literalmente era Nutella versus Raiz? Era. Eram duas classes muito diferentes. É. Não, eu lembrei quando eu fiz a minha primeira sunga, cara. Eu peguei uma Flex Magazine, tinha a foto do Flex Willis e do Chris Cormier com uma sunga vermelha no Iron Man, se eu não me engano. Cara, eu ia nas costureiras, as mulheres riam da minha cara. Pô, eu preciso dessa sunga aqui. É foda. Não. Como é que a gente vai fazer isso? Tá de sacanagem, velho. Você vai dançar pra alguém? Tá, mas isso é o quê? É lycra? Lycra cirrê, não sei o quê? Eu falei, cara, não sei. Eu sei que ela brilha e estica. Cara, rodei, bicho, pra fazer assunto. Vem cá, tá, tem uma ilha lá, na ilha lá, que faz, o pessoal só trabalha com lycra, né? Quando você mora lá, né? Cara, nem sei, bicho. Ô, Renato, assim, entre Raiz e Nutella, da gente falando, nós que éramos totalmente raiz, sem condição financeira, sem, sabe, apoio nenhum, de nada, né? A gente era louco pra ser Nutella, cara. Porra, quem não quer ser Nutella? Mas... Eu queria tomar uns negócios, eu queria tomar proteína importada. Tinha nada. Era só ovo. Ovo, cara, e frango e mais nada. Frango sola? Na água ainda, né? Saquinho de Maioplex, jogando um pouquinho de água. Nossa, vocês olhavam e falavam, porra, cara. Maioplex, né? Tadinho do Gleice, velho. E você lá mexendo sua albumina. Não, tentando dissolver a albumina. O que tá ali. E o legal é que ficava brigando com os caras, bicho. E dando pau nos caras, os gringos, saca, neguinho, cheio de poder, cheio de, né? Ou seja, vocês arrumavam uma encrenca ferrada com o Edu, porque vocês queriam estar no lugar do Edu. Mas eu não arrumei. Não, encrenca, eu tô falando na zoeira, né? Ele ficou, coitado, ele ficou meio assim porque, né? Por causa da torcida no final. Ficou, né, bicho? Na torcida foi sacanagem. A torcidinha no final, que eu tô sabendo. A torcidinha no final que foi fogo, cara, que a gente não gritou por ele, né? Gritou só pelo Serafim. Essa história eu escutei do Edu na minha casa. É. Ele falou, compartilhou, ele falou, pô. Edu é magoado pra você. Ele ficou, cara. Primeira vez que tomei já, ganhou o aluno que me deu. A gente conhece a galona já. Foi sacanagem nosso. Não. Corrêa. Perdoa, Corrêa. Aí, Corrêa. Mais um aqui, hein? Pedindo perdão. Mais um aqui. Corrêa. O Júlio já pediu perdão. Vai, depois desse tempo todo, Corrêa. Já pedi, cara. Mas eu falei pra ele que a gente ainda tem que comer o frango de Paris, cara. Que ele não fez pra gente, cara. Frango de Paris. Que é o frango diferenciado, cara. Diferenciado, sabe? Tu nunca comeste frango de Paris, pra saber? Ó, uma coisa é fato. Vocês tiravam o sarro porque o Edu tirava 10 gramas da batata, mas o bicho chegou trincado. Vocês olharam e falaram assim, por que eu não tirei 10 gramas da batata? Podia ter tirado. Maldição, caraca. Assim, eu sempre admirei muitas pessoas, sempre dei muito valor pelas conquistas, né? E ele, cara, na hora que ele tirou a roupa lá no quarto pra Guilherme com a gente... Assustou todo mundo. Porra, cara. Falei, caralho, que perna. Como é que 10 gramas, bicho. Putz. Olhou 10 gramas. Será que 10 gramas faz tudo isso? Não, fez a diferença. Tudo bem, né? A gente sabe que foi um trabalho completo, né? Porque disciplina todos todo mundo. Ele tava um ano se preparando. Gramas, comeria. Ele tava um ano se preparando. Mas tomar tanto zuí, que ninguém nunca ouviu falar. É igual caviar. A gente nem sabia. Porra. Sabia nem como era. Mas sabe o que eu acho, Julião? Você é treinador, você pode falar isso com mais propriedade que eu. Não acho que estava ligado ao... que o Edu tomava e o que vocês não tomavam. Eu acho que estava ligado numa preparação mais avançada. Totalmente. Ele tinha um acesso à informação maior. Exatamente. Vocês ainda estavam muito no old school, sabe? Então. Aquela coisa de tira sal, tira carbo, faz isso. E ele já estava mais nessa geração que nós estamos agora. Manipulando de forma suave. Sem nada drástico. Só que a gente não consegue enxergar isso. Então o que vocês olhavam? Filha da puta, ele toma o que eu não tomo, ele faz o que eu faço, mas o que ele toma eu não tenho acesso. Mas eu acho que já era outro nível de preparação. Era outro já nível. Era. Porque ele já tava com outros mentores. Até o psicológico. Já. Ficava um mês sem sal. Já era diferente. Ele era mais. Imagina, você ficava um mês sem sal. Pergunta pro Edu se ele fazia isso. Borracha. Sem sal. Isso já me vi num futuro. Num futuro assim, próximo, 2012, Bahia. Júlio tava lá, foi campeão overall. Né? Bibi foi também, Bahia, 2012? Fui. Treinei mal lá, né?
Passei mal lá, né? Com na Bahia, é verdade, galera. Tava também. Então, tava com o Dene já. A gente passou toda a minha dieta, meu carb up todo. Eu fui, desci pro que é o café da manhã, depois da pesagem, né? No dia da competição. Eu cheguei e pedi pra cozinha separar toda a minha comida, todos os meus potes, tudo certinho. Eu parecia o alienígena. Todo mundo ficava me olhando. Pô, mas por que tu vai comer isso aí? Tu não já pesou? Falei, já. Então pode comer, os caras tomando suco, comendo queijo, comendo isso, comendo aquele pão e margarina e não sei o que lá. Eu falei, não, cara, o sol acaba quando acaba. É, eu também sempre fiz isso. Porque, e aí vinha o pessoal me perguntar assim, eu como o quê? Eu falei, eu não sei, cara, tem que perguntar, pra quem te treina, pô? Porque aquilo, e você ali, pouca comida. Pouca comida, carbando ali. Enchendo devagarzinho. Já vinha enchendo antes. Já pesei comendo. Comer pesado. E os caras pesavam caveira. É, não, era igual eu antigamente. E até o limite ali da alma. Ah, o Gleison não falou que ele tinha que tirar 800 gramas? Pesei, já caía. Não, você mesmo não falou que não tinha que tirar 800 gramas? Sim, por isso que eu falo. Toda seu peso já estava batido faz tempo já, né? A coisa é que faz o X da questão. Só que, por isso que eu falo que eu vivi essa parte do old school, né? Porque eu aprendi com os old school. E vivendo a transição foi quando eu vi realmente toda essa diferença. E vi que muitos ainda carregaram isso durante muitos anos. Oh. Tanto que eu tô falando de 2012. Né? Não é tão longe assim. Né? Pelo menos para mim. Que tá muito latente ainda na minha cabeça. Eu no café da manhã e o pessoal assim... Pô, mas... Esperando abrir a marmita para ver o que era. Tipo, era um frango e um arroz. Né? E o pessoal, tipo, abrindo a boca, porque já tinha pesado, ficou no limite, né? Não, agora tem que comer para encher. Só que aí bate o desespero, aí quando vê um cara controlado, que deve ter acontecido com eles lá no Mundial, vendo o Eduardo tudo muito todo cauteloso, certinho, mas... muito organizado, tipo assim, pô, cara, por que esse cara tá fazendo isso aí, bicho? Pra que essa porra? Exato. Tá de sacanagem? Tá zoando com a minha cara? Era tão diferente. Eu acho que é mais isso, sabia? É isso, entendeu? Era tão diferente, porque nós éramos totalmente autodidatas ali. Total. Então, o que acontecia? Eram dois ou três quartos para a equipe toda. Os que não queriam entrosamento ficavam no seu recinto e os outros que queriam entrosamento vinham para o meu quarto. Ah, é? Então, o meu quarto ficava da hora que acordava até a hora de dormir com gente lá dentro, trocando ideia, vendo como é que estava o físico, posando e pedindo opinião. E quem que ficava dando mais opinião? Quem ficava dando pitaco no trabalho dos outros? Eu. Então, ali já nascia um treinador. Já tinha essa predisposição, porque os caras, na dúvida, eles falam, e aí, Júlio, o que você acha? Ah, velho, eu comeria mais. Assim, né? E você falava a verdade. Eu tirava sal, eu faria isso, eu faria aquilo. E eu ainda estava encontrando o meu caminho. Na época, eles tinham parado de produzir o pão que eu gostava, que era o pão que eu já não havia comendo, que era um pão sem sal. Hoje não tem mais. Então eu usava muito aquele pão sem sal para fazer carb up e dava muito certo para mim. Depois não tinha mais aquele pão. Então naquele mundial eu tava tentando encontrar algum carboidrato que conseguisse me preencher. Porque eu ainda cortava sal e água. Então aquilo me depletava demais, eu não conseguia chegar cheio. E eu não acho que o Edu cortava sal e água como vocês. Não, ele manipulava. Ele reduzia. Só que ele não, a gente não tinha acesso ao conhecimento. Ele era fechadinho. Do Edu, ele era fechado. Eu vi aquele salzinho de uma grama, sabe? É. Colocando ali na comida. Ele já tinha peso no sal, já tinha tudo certinho. E o jogo dele era fechadinho. Não abria pra ninguém. Mas ele vai abrir por quê? Se estava tudo contra ele. Era todos contra o Edu, caceta? Mas também na última hora não adianta fazer. Não, também não adianta muito. É. Adianta. Não é mudar nada. Se a gente tá falando do Edu, não é que a gente tava fazendo coisas erradas, igual o Jolão falando, abrindo a boca, comendo besteira e tal. É porque o cara é mais do que 100%, bicho. Vocês não estão entendendo. O cara é perfeito. É, em tudo. O Edu é foda. Então, na verdade, foi o atleta mais perfeccionista que eu tive contato até hoje. Até hoje. Por isso que o machine pra ele cai muito bem. Desconheço, já trabalhei com todos. Desconheço um cara que tenha a seriedade que o Eduardo tem pra fazer o trabalho. Olha, o cara que chega mais próximo, na minha opinião, é o Kaique. Sim, próximo. O Kaique que chega mais próximo. Próximo. O Kaique, com ele não tem essa, se estiver cansado. É. Hoje é treino, vamos treinar. É. Cardio, vamos fazer o cardio. O que você tem que comer? Ah, você vai comer tilápia e alface durante 30 dias. Ele vai fazer. É o cara mais próximo que eu vi tilápia até hoje. E olha que eu já trabalhei com quase todos os atletas. Exato. Que não reclama, que não chia, que não faz drama, que não se vitimiza. É o Kaique.
Isso é muito bom. Maurício, recebemos visita? Recebemos visita aqui, Renatão. Tapiocas da Júlia. O nosso querido Anderson. Oba! É o nosso Obrigado, Anderson. Parceiro. Ele é o nosso seguidor. Tá aqui com a gente do lado. E ele acompanhando o nosso trabalho, sim, Julião. Quantos quilos você já perdeu, Anderson? Eu perdi, comecei em janeiro, fui pra Praia Grande, tava com 103 quilos. Cara. E hoje eu tô com 85 quilos. Ah, já rapaz, evoluindo. Nós vamos ter a oportunidade de provar a tapioca dele, Mauricião? Sim. Trouxe tapioca rapaz, pra você. Então pega lá, Mauricião, por favor. Ó, oh, Renata, se Julia, essa botagem, doces, hein, tapiocas, cara. Crepiocas, pessoal. Procurem no Instagram, você que é do ABC. ABC, né, Anderson? Entrega sim, tudo aqui, Bernardo, né? São Paulo, as proximidades até uns 9 km dá pra chegar. Dá pra entregar. Entendeu? Valeu. Ó, vou falar. Estão todas marcadinhas aí. Eba! Obrigado, meu querido. Sensacional. Tem álcool aí, Mauricião? Fala isso não que o Gleison vai pedir. É, vai tomar, ele gosta. Traz uma brama. Ele, tá fingindo, ele queria que aqui tivesse o quê? Olha, nada fit aí. Escozinho. Ah, tu gosta de brama. Eita, que bonito. Olha, tá pesadas as caixas, viu, cara? Exato, eita. Segura aí, Jorlá. Eu não sou muito fã de álcool, mas tudo bem. Esse pode. Esse é o único álcool que eu gosto. Esse é o único álcool, né, Julião? Esse é o único álcool que eu gosto. Olha que bonito. Tapioca doce, tapioca salgada, crepioca doce, crepioca salgada. Olha só. Olha. Tem fit também, não tem? Tem fit também. Deixa eu colocar aqui no meu Instagram pra fazer um... Carne louca. Frango e palmito. Caraca, vou nessa daqui mais light. Tá hoje bom, nós vamos de tapioca e crepioca da Júlia. Tá aí o Instagram, galera. Se você é de São Paulo, ABC e região, chama. Porque, ó, frango, carne, fera demais. Vamos lançar aqui. É mó legal, Renato, porque agora são 7 horas. Tapioca. Júlia, underline doces tapiocas, tá aí na TV. Júlia... É legal, Renatão, porque agora são 7 horas cravado e a galera deve estar com fome assistindo. Então, pessoal do ABC, entre em contato. Tem o link aí no Instagram deles, que é só você fazer o pedido. Pessoal, tá aí o WhatsApp também. Eu coloquei aqui no meu Instagram aqui, o contato de WhatsApp. Vocês têm a oportunidade de pedir. Tem fit, tem doce, tem tudo lá para vocês. Qual o Instagram? Tá ali, ó. Ah, show. Julia Underline... Não, o Renato, é a tapioca da gema mesmo, é da goma mesmo, tá? Da goma? É, da goma. Você no mercado e comprar um muito bom. Você fabrica, né? Isso. Boa, aí dá uma boa diferença na massa. Muito bom. A tapioca, ela é bem... Muito boa. Tem bem uma, leve. Tem uma tapioca frango. Aí pra mim, Renato? Tem um monte. Fome, tem bastante não. Aqui, viu? Frango, bem levinha. Deixar o pessoal desesperado de casa. Não, a galera tá falando que é maldade aqui no chat. Rapaz. Se você é da ABC, aproveita, viu, galera? Tô exercitando aqui, né? Muito bom. E aí, baby, curtiu, baby? Bastante, né? Anderson, muito obrigado, meu irmão. Anderson, obrigado, irmão. Muito bom. Entendeu? Vocês praticamente contaram minha visita, uma transformação. E isso daí é só um retorno que você tem que fazer, né? Claro. Ficamos muito felizes, viu? Com a sua evolução. Parabéns. Acho que está agregando muito aí. Muita gente precisa de informação saudável hoje em dia. Muita gente que está aí só trabalha e não se cuida. Que nem eu, por exemplo. Tem hora, às vezes, hora de comer, entendeu? Às vezes tem que entregar, trabalhar, e às vezes estava passando... Tem que se cuidar. Enquanto você vê, você já passou. Já passou do ponto, né? Exato. Renatão. Você não vai salgado, só tem doce, cara. Já salgado. Eu tenho salgado. Ô, Renatão. Temos perguntas no podcast? Aproveitando... Oi? Temos perguntas aí no...
superchat? Temos, temos. Tem umas perguntas aqui ainda sobre o Baby, principalmente. Logo comigo. Mas, Renatão, aproveitar que o Anderson falou das pessoas que acabaram se descuidando, fala o que acontece quando as pessoas clicam no link do seu Instagram. Mostra aí, Maurício. Vou colocar na tela aqui. Galera. Boa, Maurício. Foi boa puxada, hein, Julião? Boa. Boa, Maurício. É bom pra ajudar a galera. Tá vendo ali escrito projeto? Shape 60 dias? Pessoal, clique. Eu, Júlio e a Tati, nós estamos essa semana fazendo uma semana inteira de informações gratuitas para vocês. Saiu a aula segunda. Ontem eu e o Júlio fizemos um treino ao vivo no YouTube, num link privado. Hoje, às 8 horas da noite, vai sair outro vídeo. Amanhã, nós temos uma live às 19 horas. Eu e a Tati, nós vamos falar um pouco sobre nutrição. Vamos ensinar vocês a montar marmita e congelar para poder ter as suas marmitas organizadas da semana. Informação única. Se você quer saber quais são os melhores alimentos a serem congelados, quais são as melhores proteínas, os melhores carboidratos e uma forma gostosa e prática de fazer de uma só vez, entre na nossa jornada. Uma jornada para mudar a vida de vocês, o físico de vocês. Jornada Shape dos Sonhos, só clica ali. Projeto Shape 60 dias, inscreva-se. Clicou aí, vai fazer um cadastro simples, vai ter um acesso a um grupo de WhatsApp e lá você vai ter acesso a conteúdos exclusivos. Não perca essa semana, valeu? Perguntas no Superchat, Mauricião. Gente, ó, tem mais tapioca aqui, hein? O Rodrigo Pereira mandou assim, Renato. Boa noite a todos. Já passou a hora de termos um game maromba. Tipo um Truck Simulator. Deveria se chamar World of Warcraft. O que ele quer dizer como game maromba? Jogo de computador. Ah, bom. Desenvolvedores de jogo, por favor. Aí tem o World of Warcraft, aí ele colocou Warcraft. O Magno Benjamin mandou assim: fui professor da Brazilian Top Team BH, de um amigo do Gleison. E já vi várias vezes lá, muito humilde e um conhecimento gigante. Ah, obrigado. Aí, Gleison. Obrigado, velho. Tá pop, cara. Muitas poucas pessoas sabem, mas o Gleison é o pioneiro do fisiculturismo em Minas. É isso aí. Meu, ele falou pra mim que ele que iniciou Caverna. Caverna e Maradona começaram a treinar com ele. Caverna e Fernando Maradona. Exato. Foram pupilos do Gleison. Maradona foi através do Bruno Marinho. Conhece o Bruno Marinho? Foi presidente da federação durante um tempo. Eles são muito amigos. Brunão, loirinho. Bruno treinou comigo, que treinou o Maradona. Mas eu sempre auxiliei o Maradona através do Bruno. Agora o Caverna, eu fazia viagem, vinha para São Paulo, ia para o Rio para aprender com os mais experientes. Chegava lá, a gente compartilhava o treino, que ele era meu parceirão. Caramba. Sempre foi. A gente treinou junto durante muitos anos, muitos anos. O Gabriel mandou assim: grande mestre Gleison Souto, primeira pessoa a acreditar no meu potencial no fisiculturismo. Caramba. Uma das primeiras pessoas a me dar um emprego. Me ensinou tudo que sei sobre bodybuilding. Me ensinou muito sobre a vida. Abraço. Gabriel Fonte Boa. Valeu, Gabriel. Desenterrando, valeu, hein? Valeu, velho. É. Tô só desenterrando os raízes aqui, ó, Renato. Esse menino era gordinho. Gleison tem história, né? Gleison tem história. Esse menino era muito gordinho. Depois eu quero que ele conte a história dele quase saindo na porrada no avião. No, né? Avião. Calmo desse jeito, Julião. Que? Ele o quê? Brabo. O quê? Esse cara brabo quase não, derruba avião. Você não viu essa beça tremendo? Essa pegada. pegaram o queijo Minas do Mineiro? Foram mexendo o pão de queijo dele, velho. Vixe, o couro comeu, hein? A beça ficou assim, já era, amigo. Já era. Mas foi muito engraçado, porque o Pagnani era mestre, né? Em criar certas rivalidades dentro da equipe. Ah, o negócio dele era gestão de conflito, um contra o outro? Exato, exato. Então o Pagnani mordia e soprava todo mundo. E no caso do Maradona, era o Maradona e o Gleison, né? Que se confrontavam sempre nos eventos, na mesma categoria. E quando possível, o Pagnani deixava os dois no mesmo quarto, no mesmo ambiente.
E aí, deixava no mesmo quarto? Não, pai Grêmio nunca fez isso, não. Não, é? Não, é. Mas acabavam onde os dois? Vocês são irmão, né? Fica juntinho aí. Fica juntinho pra vocês se entenderem. Mas aonde acabavam os dois? No meu quarto sempre. É, sempre. E aí aquela coisa, né? Entrava um, saía outro. Chegava um, saía outro. Mas tudo por quê? Por causa de rivalidade, de competição. Os caras nunca foram inimigos. Não. Gleison e quem? Gleison e Maradona. Próprio Maradona? Próprio Maradona. É. Mesmo peso, mesma categoria? É. Mas o Maradona foi um negócio meio pessoal, assim, entendeu? Teve um lance. Ele comentou, na minha vida eu tava passando uma fase da minha vida meio difícil, eu tava me separando e tal. E... só que nada nunca me parou, a minha vontade de competir, minha vontade de ganhar. Eu passei por maus bocados mesmo. E depois que eu fiquei... E há duas semanas antes do Mundial no Bahrein, o Maradona ganhou aqui o Sul-Americano, você lembra? Em Suzano. Ele estava muito bem, mas eu fiquei em quarto lugar. Foi um negócio meio que armado. Quem ganhou foi eu. O Pablo Ayala... Disputamos o Pablo Ayala do Paraguai, não sei se você conhece. Roubaram nossa roupa, fomos pelado pro hotel. É sinistro o Pablo Ayala. Um atleta sinistro. Um atleta muito bom. A gente, tanto é que no backstage, tava um olhando pro outro. Era nós dois, hein? Aí deu Maradona, eu fiquei em quarto, Pablo Ayala em segundo e um colombiano em terceiro, aí nós não entendemos nada. Mas teve toda uma política por trás. Você tava ali, Júlio? O que você entende? Teve política ou teve muitos atletas com o mesmo padrão e isso faz com que a federação mude o jogo ali de arbitragem? Cara, eram outros tempos, né? Então a realidade do esporte era outra. E o método que o Maradona usava para se aproximar dos delegados... eram através de presentes. Então, o Maradona, ele sempre levava lembrancinhas de Minas ou do Brasil para dar para os dirigentes. Acontece que o Pagnani, nessa época, o Pagnani, ele já estava doente. E o Maradona assumiu... Só que a gente não sabia. É. E o Maradona já estava começando... Por isso que eu estou te falando, o Maradona, ele já tinha um cargo político. Então, ele já chegava, ele já dava broche para todo mundo do Brasil, de Minas. Ele era o homem de confiança do Pagnani? Ele passou a ser, porque ele tinha passou. Condição. Ele tinha condição, e o inglês fluente. Ele é inteligente, o inglês, o espanhol. Então, ele era o cara para resolver as coisas. E nesse campeonato... Isso era um ponto positivo para a federação, a língua, né? Pô, ter um atleta que fala a língua, isso ajuda muito. Sim. Mas um atleta se misturar no meio dos árbitros... O problema é que ele estava competindo. Ah, entendi. Ele era competidor. Ah, ele ia como competidor... e embaixador do Brasil. Aí fica pesado, entendeu? Durante um tempo ele foi embaixador do Brasil. O Pagnani tava doente. Já estava com câncer? A gente não sabia ainda, não era declarado. Olha aí, que estranho, porque eu fiquei sabendo do câncer do Pagnani, assim, tipo, quando ele morreu. Ah, a gente soube quando ele foi internado. Ele internou e não saiu mais. Foi quando caiu mesmo. Então ele escondeu. A gente soube a notícia, a gente estava no Azerbaijão. É. Então nesse campeonato, em Suzano... no Sul-Americano, isso aí não é assim, todo mundo viu, isso aconteceu, eu não tava dormindo, eu não tava doidão para viajar num negócio desse. O Maradona chegou com um saco de, um saco VO, um saco tipo de exército grande, e entregou pros árbitros uma lembrancinha para cada um, assim, entendeu, dos árbitros, isso no início da competição. E aí isso deixou o Gleison mordido. Não é que foi eu que emudei. Você acha que isso estabilizou? E os outros atletas também. O pessoal já conhecia ele das reuniões. Porque sabia, entendeu? Que ele tinha um ótimo relacionamento e isso poderia influenciar na decisão. E eu acho que influenciou, porque é o seguinte... Que campeonato? Sul-Americano. Será que o Maurício consegue foto? 2008 tem aí. Sul-Americano 2008. 2008. Aí tanto é... Aí duas semanas depois a gente viaja pro Bahrein. Aí no Bahrein eu fico em sexto lugar, que eu caí pra quinto, o cara pegou a bolinha vermelha. E o Maradona ficou, acho que, em 13º. É, não foi muito daí. Diferente. Muito diferente, para duas semanas. Como duas semanas muda físico. Muda, mas de primeiro lugar para 13º, outro de quarto para sexto... Tem que ter errado bastante, né? Tem que ter errado bastante. E eu fiquei muito... Você tava lá, Julião. O que você acha?
Rapaz, eu tava no brasileiro, eu não sei porque eu tava no palco. Não, no sul-americano. No sul-americano. Então, no sul-americano, no brasileiro eu tava de 2008 e no sul-americano também. O brasileiro você também tava. Você tava focado na sua categoria. É, não, então, eu tava disputando com eles. Então, eu tava completamente focado na minha preparação. No sul-americano, o Gleison ficou no mesmo quarto que eu. Ficou eu, o Gleison, meu pai e o Perivaldo. E eu fiquei. E o Baby. Foi. Era o mesmo quarto para nós cinco, que era quartos grandes. E a federação que tava bancando. Então, nós cinco ficamos no mesmo quarto. Então, assim, eu acompanhei de perto a preparação do Gleison. Sabia que ele estava bem. Mas a gente já sabia que eles vinham nesse embate há anos já. Sempre foi Maradona contra Gleison. Se eu ouvia falar em categoria de 100 quilos, era Maradona contra Gleison. E o Pagnani começou a colocar a gente junto, né, na categoria, né? E levar os dois para o Mundial. Porque era uma vaga só. Mas ele levava dois por quê? Porque não compensava levar das outras, que não tinham chance. Entendi. Entendeu? Então ele levava mais da de 100, porque os caras da de 100 eram melhores que os das outras categorias. Até hoje, a grande maioria dos atletas que ganham overall aqui na NPC pode ver até 100. Até hoje, é isso daí. Resumindo, cara, os dois caras se estranharam. Um foi tirar satisfação com o outro dentro do avião. Mentira, você e o Maradona tretaram no avião, velho. É, porque eita, treta feia, hein? Mas, na verdade, ele falou um lance que eu não gostei. Chegaram pra mim no aeroporto, eu não vou falar quem foi, no aeroporto de Amsterdã, e falaram comigo que o Maradona tinha falado algumas coisas da minha vida, que bom que eu tava feliz, porque eu sou um cara que tava fazendo sacanagem, como... Julgamento. Não vou nem entrar em detalhes. Aí eu fiquei louco, bicho. Fiquei louco, falei, eu vou bater nele agora. Mas será que isso não era intriga em alguém? Será não, que isso não era intriga em alguém disse que o Maradona falou e ele não falou? Pode ser, mas ele falou, né? Muito na minha. Não, porque os caras. Não, porque os caras se estranharam mesmo, não era dentro do avião, velho. Deu treta mesmo. Deu treta. A treta foi eles feia. Se estranharam mesmo. De um querer sair na mão que o outro e o outro também querer sair na mão. Aí o Júlio não deixou. Dentro do avião. Dentro do avião. Não, eu não, é... calma aí, velho. Vamos trocar. Vai cair. Vai dar mesmo. Aí os dois começaram a discutir, peço... alterar a voz. Eu, peraí. Não, mas o Maradona, ele foi inteligente, ele foi sábio. É. Aí o Maradona pegou. Ele foi o ponderado. Por ele nós não brigamos, entendeu? Porque se ele tivesse crescido, ninguém ia segurar. Ninguém segurava. Nem Pagnani, nem ninguém. Não. A gente tava no banheiro, lá atrás, na cozinha. Os dois se encontraram. Aí ele ali. Veio, eu tava conversando com o Pagnani e com o Zé. Aí ele veio conversar com a gente, eu fui sair. Aí o Pagnão, o Gleicinho, volta. Voltei. Aí o Pagnão, eu quero que vocês não falem nada da vida pessoal e tudo mais. Aí na hora que ele começou a falar, eu já comecei a perder a debater. Sabe, o Pagnão, ele fazia uma mediação. Ele não deixava as coisas acontecer assim, do jeito que... com uma corda solta. Ele mantinha uma regra. E eu sou o cara que manda. Ele deixava isso muito claro. É. E quem me desobedecer, e tá fora. A gente respeitava ele, né, cara? Então a gente tinha que abaixar a crista pra ele, não tinha jeito. A beiça tremeu. A beiça ficou assim, já era. O Zé me pegou, me sentou. Fica calmo, Gleicinho, calma. Relaxa, Zé Carlos? Calma. Olha só o que o Zé Carlos... Um metro e meio, ia segurar você. Não, escuta essa. Aí, qual o conselho do Zé Carlos? Calma, Gleicinho, isso, relaxa. Se fosse eu, faria a mesma coisa. Pô, Zé! Aí que você foi pra cima mesmo. Se fosse eu fazer a mesma coisa, foi boa. É massa demais. Esse tabaré vale ouro, viu, Zezinho? Um abraço pra você, mano. Zé é foda. Saudades, Zé. Vou te ver essa semana aí, Zé. Né? E aí foi muito engraçado, cara, porque os caras desceram do avião, saíram puto um com o outro. Mas isso me rendeu um prejuízo depois, entendeu? Porque aí o Maradona fortaleceu na federação. Ele começou a dominar Minas. Aí ele começou a me perseguir. Ele me perseguiu durante uns anos, entendeu? Tanto é que o brasileiro alguém sem querer ligou o telefone aí. É o Zezinho que tava me ligando. O sul-americano. É o Zé Carlos? É, você vai atender. É ele mesmo. Pede pra ele mandar mensagem se ele quer, quer contar alguma história. Aqui. Se tem alguma história pra contar, a gente já aproveita. Não, se defender, só tá dando bom pro Zé. E aí? Até perdi onde eu tava, onde eu tava. Você, ele começou a evoluir na federação e você se sentiu perseguido. Foi. Aí nós fomos pro... Nossa, isso ficou muito engasgado. Aí nós fomos pro sul-americano do Chile, Santiago. Eu tava muito bem.
Aí na categoria tava eu, o Caverna, que o Caverna aí, o Caverna ficou, ele e o Maradona, eles ficaram muito ligados na federação, que a esposa do Caverna virou a presidente da federação. Então, eu não tinha espaço mais pra mim na IFBB, principalmente em Minas, entendeu? Por isso que eu fui pra WBF, saí fora. Aí nós fomos pro Sul-Americano. Chegou no Sul-Americano, aí toda a Federação Mineira levou umas 15 pessoas. E aí na hora teve a prévia, todo mundo falou que eu tinha ganho. Se puder puxar até foto aí da... Eu tenho no Facebook essas fotos. Aquelas? É. Eu vi. É. Uhum. Todo mundo falou que eu tinha ganho e tudo mais. Aí fomos para as finais. Aí na hora das finais, todo mundo gritando o nome do Caverna, mas como Fábio. Ninguém chama o Caverna de Fábio. Porque Fábio tá na súmula, né? Não tem Caverna na súmula. Então a torcida do Fábio tava forte. Fábio, Fábio. Eu falei, poxa, Fábio. Dando a entender que não eram amigos do Caverna. Não, dando a entender. Não chamava ele pro Caverna, mundo, né? Todo, não, todo mundo torcendo pro Caverna, mas chamando ele pelo nome. Ah, entendi. Porque os árbitros não sabem que o cara chama Caverna. Ah, entendi. Pros árbitros identificarem. Pros árbitros identificarem. Aí eu olhei aquilo e falei, poxa, e o Maradona lá, de pé. Ele não podia fazer isso, cara. Saca? Tinha que ser imparcial. Aí foi mais uma garfada. Eu falei, ainda não acabou a guerra, né? O cara tá magoado e... Ele já tinha aquela... Mágoa. Não é mágoa. Com o pessoal da Confederação Sul-Americana, ele já era conhecido, ele já era íntimo do pessoal. Já. Então ficou fácil pra ele fazer. Aí, Maradona sempre foi relação. Aí foi mais um tempo de mágoa, cara. Vou ser sincero, foi bastante tempo de mágoa, mas porque é bicho. Esse dia deu vontade de pular, a gente tava num hotel, no último andar. Falei, Jesus Cristo, cara. Vou pular. Tô à vontade. Deus é pai. Deus que me perdoe. Depois eu falei, o que eu tô fazendo com a minha vida? Tanto ódio, cara. Tanto ódio, vontade. Esse negócio tava na sua mão, bicho. Aí pronto. Eu, na minha opinião, eu ganhei aquele campeonato. Só que eu não levei, né? Tem muito isso. Complicado. É. Histórias de 2008, quando? Essa daí. Mundial. Ah, essa foto aí foi quando o Maradona começou a competir, ó. Isso foi 99. Vocês passaram batom 99. Aí, cara? Que porra é essa na boca, bicho? Gleice passou batom na bençola. Caraca, Gleice. Louro, Paquito. Lourinha. É o Belo. É o Belo. É o Belo. Foi aí que os Mexicans que aprenderam. Tem álbuns aí do Sul-Americano no Facebook? Olha pra mim, por favor. Qual que é? Essa daqui, ó. O que que é o álbum? Olha no Facebook, vai em fotos. Não, então, é que tem dois perfis, Gleice, que eu achei. Ah, esse aí. Aí em campeonato mundial já, né? Agora. Esse aí foi o 2017. Não, nesse não. Nossa Senhora. Absurdo. Rapaz. Ali. E o pior... Lá na página inicial. Olha essa. Meu Deus. O Gleison tem uma outra... Aí é o Veral? Mas é nesse perfil, Gleison. Deixa eu ver, Mauricião, por favor, essa foto. Essa aqui? Essa. Olha que legal. Quem tá ali, Júlio? Não, esse daí é o WBFF. WBBF. Eu não conheço os atletas dela. É uma outra federação. Tava bem também, Gleison. Tava bem. O pessoal... Foi onde você ganhou, não foi, Gleison? Tem um preconceito da categoria, mas eu ia como se eu fosse competir qualquer campeonato. Como é que é, Júlio? Aquilo lá, o overall, você foi o campeão. Fui. Sim. O Gleison, ele tem uma história bem bacana que aconteceu lá no Bahrein. Esse Facebook eu olhei. Olha uma casinha aqui. Que tem dois. Lá em cima, lá. Lá em cima. Entra lá na... Tem esse, que é a página, e esse que é o seu perfil pessoal. É esse. Esse aí já tá na... Esse aqui é seu feed. São aquelas mesmas imagens lá. Não tem álbuns, não? Deve estar bloqueado só para amigos. Mauricião, qual a história do Gleison? Fala para ele a história que você bateu no cara e teve que sair correndo. Onde? No... No Bahrein. No Bahrein. Rapaz, Gleison, você com essa voz mansa de mineiro é brabo demais. É brabo, velho. Lá no Bahrein dando porrada nos caras. Mas eu não bati no querendo cara, bater, bicho, no Maradona dentro do avião. Que mineiro bravo, gente. Com essa voz calma. É, mas essa, tô com medo dele, Mauricião. Mas essa o cara mereceu, Renato. Foi tô com medo dele, Mauricião. Ainda bem que ele tá do outro lado da mesa. Não contraria o Gleison.
Você tá bem, Gleice? Quer água? Quer alguma coisa? Hã? Tá tranquilo? Quer uma água? Quer uma aguinha? Tá começando a ficar nervoso. A Beisola começar a fazer assim, né? Começando a ficar nervoso. Aí nossa, a gente no Bahrein. Aí o Pagnani foi Pagnani. Vamos pro McDonald's? Bora. O Pagnani era parceiro. Aí a gente andando, ia pro McDonald's. A Bia quer. Vai pra Bia. Pode ser, fala. Aí tinha uma senhora na rua, uma pedinte. Essa história é foda, cara. Eu tava também. De burro, depois. Assim, tadinha, né? Só com o rosto pra fora. Aí passa um cara também. Cara todo. De burca também, de mendigo. Burca. Mendigo, né? O cara tava com um saco. Eu e o Pagnani passando. Aí o cara começa a xingar a mulher, xingar, e a mulher, tipo assim, né? Porque ele pedindo dinheiro, o cara vai levando o rosto, vai e cospe na cara da mulher. Mentira. Foda. E a gente passando do lado. Falei, Pagnani, o cara cuspiu na cara da mulher. Pagnani, deixa pra lá, Gleicinho, você não tá no seu lugar, deixa pra lá. E eu já fui com o coração daquele jeito, olhando pra trás, a mulher limpando o rosto, e o cara ainda xingou ela. Fiquei olhando pra ver se o cara não ia bater nela, né? Aí eu fui pro McDonald's. Chegamos lá, eu falei, poxa, eu fui comendo e lembrando daqui. Falei, moça, sacanagem, por que o cara cuspiu? Aí o cara vai e entra. O cara entrou no McDonald's. Entrou. Ah, foi engraçado isso. O cara ali, velho. O Pagnani, deixa o cara. Pagnani lembrou do avião e falou, ai meu Deus do céu. Não, isso foi antes do avião. O avião foi na volta disso. Pagnani ficou muito feliz. Falou assim, eu vou botar ele no UFC. É. Aí o cara passou, fui, parei o cara. Tentei falar o inglês com ele, o cara não entendia nada. Aí eu fui e fiz o gesto. Fiz um movimento do cuspe, a encenação. Falei, por que... Aí ele, não, tipo assim, não esquenta com isso não, né? O jeito que ele fez. Eu falei, poxa, o cara... Aí eu peguei o cara e fiz o mesmo jeito que ele fez com ela. Levantei o rosto dele e falei assim, ó... Cuspiu. Mentira que você fez isso, Gleison. Poxa, cara. Você acredita, velho? Porque se os caras são um policial, alguma coisa no Bahrein, velho... aquela boca, já puxa um fuzil... Ou imagina, se é um policial no Bahrein, alguma coisa te leva embora? Não, mas assim. Sim, pica o pé. Falou isso? Pica o pé. Pagnani nem acabou o lanche dele, já levantou, já saiu. Falei, calma aí, Pagnani. Ele não, já virou a esquina. Eu, quando eu virei, o Pagnani tava lá na frente. Corre, Gleice, corre que o bicho vai pegar. Mas não aconteceu. Aí o homem não veio atrás de você? Rua, né, Júlio? Não, aí depois eu saí na rua. Júlio, contei pro Júlio, falei, nós vamos sair na rua e tal. Contou pra mim, eu saí com ele na rua. E daqui a pouco eu olho no outro lado da rua. Velho, sabe aquela cena do filme do Último Dragão Branco, que o Tong Po olha pra ele e faz assim, ó... Sei. O cara tava do outro lado da rua? O cara fez isso pro Gleison, velho. E levantou a saia dele, sacou o saco peludo, velho. É sério? O cara tava pelado. De saia pelado. Olha o que a gente tá vendo. Esse é o podcast mesmo. O cara sacou e falou assim, olha o tamanho do meu revólver. Agora vai tirar a metralhada. Eu falei, Júlio, que esse 22 aí... Tá o cara sacou o 22, velho. Cheio ficou de balançando pelo. Lá e falando que ia pegar o Gleison. Eu falei, ixi, esse é você, Gleison. Aí a gente saiu fora, cara. Saiu fora. E o pior é que a gente tava num hotel, velho. Top. Cara. Nós saímos do hotel super top e fomos pra esse. O hotel do Mundial é sempre um hotel 4 ou 5 estrelas. Uh-huh. É sempre muito alto nível. Só que a gente tem 5 diárias sempre. Então o evento começa de terça e vai até domingo. Porém, a federação, os atletas podem chegar na quinta. Terça chega a federação que faz a organização. Quinta chega os atletas. A gente tem direito a 3 vouchers de alimentação por dia. Porém, o buffet é livre, então você pode preparar suas marmitas. Não pode se fazer comida no quarto. Ou seja, você não se preocupa com comida. Não, é tudo pronto. Tudo pronto. E o hotel é 5 ou 6 estrelas. O hotel que a gente foi, os talheres eram banhados a prata, velho. Meu Deus. Perivaldo. Até era amanhã na prata. Então. Faqueiro inteiro. Perivaldo. Faqueiro levou. Perivaldo levou o faqueiro inteiro. Falei, o Peri. Ei, não passou no preço da alfândega. Não passou, era só garfo e talher. E aquele cinto que você comprava em Ohio Duro lá com o Peri. Isso. Chegou lá, ele não conseguia dobrar o cinto? Não conseguia dobrar o cinto. 30 o cinto, cintos. De tanto cinto que ele comprou, não conseguia trazer na mala. Quem? O Perivaldo. O Perivaldo ele comprava tudo, velho. Muambeiro. Ele era muambeiro, ele trazia tudo na mala. Pra revender nas lojas dele na Bahia.
Cara, e foi muito, muito, muito engraçado esse lance, porque a gente saiu desse hotel e a gente tinha que esperar mais 2 dias, porque era o tempo que o visto vencia pra gente poder expirar o visto e sair do país. Não podia sair. Era um visto de entrada, permanência fixa. Com data certa pra sair. Data certa pra sair. Então a gente tinha mais 2 dias de permanência. Todo mundo duro. Sem um centavo. Sem um centavo. O que, que o Pagnani fez? Pegou um hotel barato lá da região e a gente foi pro hotel. Cara, chegou no hotel, era meio que um puteiro. Eita. Massagem. Então, era a gente tava em 9. Era 2 quartos pra 9 caras pra passar 2 dias. Era isso, não era? A gente tinha que passar um dia e meio, 2 dias. A gente tinha que ficar uma cota nesse local esperando. Quantas pessoas por quarto? 9 pessoas em 2 quartos. Meu Deus. Porque o que, que a gente falou pra mulher? A gente precisa tomar banho e guardar as malas. A gente não tá preocupado com como que a gente vai dormir, essas coisas, porque a gente não tinha dinheiro. Gente, então era realmente das tripas coração pra fazer o rolê. E aí, o que que acontecia, cara? Eram umas putinhas tailandesas, cara. Um monte, velho, delas. Tudo pequenininha. E elas ficavam indo no quarto. Porque não podia falar que era programa, né? Porque lá é um país árabe, muçulmano. Então elas batiam na porta e falavam, massagem. E embaixo tinha quantas entraram no quarto e não saíram nunca mais? Embaixo tinha um barco de sinuca. Com os narguilés. Era mesmo. E a gente ficou tomando cerveja. No final. Cara, tô passando mal. Ficamos muito loucos. Tomando cerveja, fumando narguilé. E, cara, a gente não foi porque não dava. As meninas eram ruins demais, velho. Não tinha como. Nem bêbado dava. Não dava. Era uma situação deplorável. Mas meninas, eu falei, meu Deus do céu. Já com as malas lá embaixo, a gente tava tomando cerveja, né? Aí chegou um shake, velho. Com 2 camaradas, um cara sentou lá e os caras. Aí os caras começaram a viajar na gente. Isso, começaram a oferecer, isso, falou que ia pagar pra aí gente ficar. Tira a blusa aí, a gente tirar e fazer o cara. Eu te dou um dinheiro bom. Pra você ficar aqui dando aula pra gente. Da mulher também. Caramba. Pra você fazer assim com a minha barriga. Eu quero minha barriga assim, né, Júlio? É. Porque eles são fanáticos do esporte, velho. E assim, a questão financeira lá é muito diferente, realmente, Renato. Um país árabe com as pessoas com grana, elas são realmente muito dinheiro. É muita desigualdade. Muito dinheiro na mão de alguns e nada de dinheiro na mão dos outros. É. Né? Bem parecido com aqui. Esse país que nós fomos, não tem gente pobre. Então, tinha bem menos do que aqui. Os miseráveis são imigrantes. Estão ali tentando a sorte. É. Um emprego, uma nova vida. Exato. Estão ali tentando a sorte. Exatamente essa realidade. Mas ali foi muito engraçado, porque dali... Ficou todo mundo... Cara, o banheiro não tinha nem o ralinho do banheiro, cara. Era o esgoto a céu aberto. Era o buraco direto. Era o buraco direto. Cara, é o hotel de sexta categoria, né? Nem de quinta. Era realmente... E o Pagnani ficou lá cheiro também? Cheio de esgoto saindo do banheiro. A gente teve que ficar... Não, o Pagnani também? Todo mundo. O Pagnani... O Pagnani, ele realmente era parceiro. Ele era um delegado que estava presente. Na alegria e na tristeza. Ele ficava conosco porque a gente não podia ficar em outro lugar e ele não ia pagar, né? Então ele ficava junto ali conosco. Caramba, cara. E ele comprava briga da gente. Comprava. Até a gente falava assim, pô, deixar, não precisa não. Ele faz muita falta, cara. O Pagnani, eu me recordo muito bem, porque ele era uma figura totalmente diferente do que a gente estava acostumado. Sim. Primeira vez que eu vi o Pagnani, eu não entendi nada. O cara subiu de terno e gravata. É. Todo mundo ia de camiseta, morcego, né? O camiseta normal. O próprio Seu Eugênio, o Henrique. Os caras que comandavam ali, o Henrique da Nautilus, o Seu Eugênio, ia de roupa normal. E aí, de repente, eu comecei a ver um cara falando muito bem, num discurso com uma retórica muito boa, num português refinado. Um cara, assim, pinta de rico, de terno. Eu olhei e falei assim, meu amigo, esse cara parece um empresário de jogador de futebol, não parece um dirigente. E rapidamente ele tomou o cenário. E houve ali uma rusga entre ele e o Seu Eugênio, né? Sim. Tinha uma rusga. Sim. E aí ficou aquele jogo de empurra-empurra, né? Quem vai ser do Seu Eugênio? Quem vai ser do Pagnani? E aí o Pagnani percebeu rapidamente que ele ia perder todo mundo. E aí ele começou a promover... E ele era bom no marketing? Muito. Muito bom. Ele começou a promover o sonho dos atletas em competir internacionalmente. E ali nasceu o sonho do Olímpia. Como eu queria ver o crossover Cariani
e paguei Nani. Como eu queria ver esse crossover, viu? Ia ser bem interessante, cara. Caramba. Ia ser bem interessante, porque são duas pessoas que são muito visionárias, mas que trabalham de diferentes formas e também em diferentes épocas. Pagnani levantou então, a federação. Pagnani, ele tinha todo um know-how de experiência. Não, que ó, ele levantou a federação. Ele rapidamente profissionalizou os patrocínios das marcas de suplemento, porque as marcas antigamente, meu amigo, antes dele, dava o que queria, e acabou. Entendeu? Hoje, aí ele chegou e falou assim, não, agora vai ter cota, você vai ter uma cota, você vai ter uma cota, é tanto pela cota. Ele aprendeu, ele era um cara viajado, ele aprendeu como era nos Estados Unidos e veio trazer pra cá. Exato. E ele com deixava tempo. Muito claro pros atletas, cara, nem tenta se profissionalizar que não é pra você. Ele falava, você não tem condição para isso. Você não tem investimento para isso. Se você quer, você nunca mais vai ganhar um campeonato. Você nunca mais vai ganhar um campeonato. Você quer? Você não tem condição para isso. Você é condição. Tem. Condição, né, diferente de capacidade. As pessoas confundem muito isso e levam para o lado pessoal. Quando a gente fala de condição, é o que eu falaria para o Jordão naquela época. Você não tem condição, que é muito diferente de capacidade. Eu não estou dizendo que ele não é capaz. Estou falando que ele não tem dinheiro para o ato da competição. Que a vida que ele leva não vai fazer com que ele se profissionalize e exato, seja competitivo. Exato. Trabalhando, sem dinheiro, comprando a proteína que dá. A sua realidade hoje é essa. Você não tem condição. Então ele sempre deixava isso muito claro para nós. Tanto é que o Zé Carlos nunca quis se profissionalizar. Eu acho que a IFBB cresceu na mão do Pagnani como presidente, porque o seu Eugênio, ele, mesmo ele como presidente da confederação, era muito São Paulo, né? Era. Ele era muito São Paulo. E o Pagnani não. O Pagnani ele deu oportunidade para outros atletas. Outros estados. Outros estados. Entendeu? Aí ele ali, ó. Sim. Ele viu... A foto do lado do Júlio ali, Mouros. Essa foto ali, do lado do Júlio, lá em cima. Aqui? Do lado, daí, essa. Daí. Não, essa é emblemática. Essa é isso aí, ó. Você não pode ser esquecido nunca, velho. Nunca. Mas esse cara promoveu demais o esporte na época. Promoveu, ele promoveu, merece muito respeito. É que ele teve uma vida muito curta, né, no fisiculturismo. Acho que ele morreu com 46, Renato. 46, né? E ele tava no, ele ficou quanto tempo junto à federação? Há muito tempo. Cara, naquela época o Santoia já, naquela época o Santoia já era presidente? Já, sempre foi ele. Sempre foi ele. Saiu o Joe, foi o Ben, depois foi ele. Depois Santoia. Foi ele. E não tinha o cara que fez a WBPF também antes? Que foi? Tinha. As Hidrunas é um negócio assim. Júlio, você tem noção de quanto tempo o Pagnani ficou frente à federação? Eu acho que uns 14, 15 anos. Até mais do que isso. Ele foi campeão. Ele também foi presidente da Confederação Sul-Americana. Uhum. Ele chegou num cargo altíssimo aqui. Tudo que podia ter como cargo, ele dá uma máximo dentro do fisiculturismo, ele alcançou. Em 91 eu fui competir a Sul-Sudeste. Ele foi, acho que foi o último ano do seu gênio. Em 92 já foi para Pagnani. É. E assim, ele tem que ser lembrado porque ele realmente fez muito pelo nosso esporte. Não, demais. Ele é o cara que. Olha ele junto com o Felipe. Né? Essa foto não olha é tão aí, antiga. Moraes. Olha lá, ó. Não, Moraes não. Moraes, meu né? amigo, 2008. Mas não é. Mas é a cara dele. Gente, né? A cara. Ó, ele só não tem assim. O Paulão. Ó, se a cintura fosse um pouco mais fina, a gente ia falar que era o Felipe. É, parece. Caraca, pra caramba. Ai, me enganou. Não. Eu ia até falar, falou assim, mas onde ele conseguiu uma foto com o Pagnani? Não. Acho que o Pagnani morreu em que ano? 2010. 2010? É. 2010. Nossa, já é 11 anos já. Desde 2010, Felipe Moraes era uma criancinha. É, tava no Azerbaijão. Acho que o Moraes tá com 24 anos, 25. A gente tava no Azerbaijão. Bela que deu a notícia pra 13, ele. 13, saca. Era uma criancinha. É, o cara realmente, ele... Se a gente tá onde tá... Ali é o Djalma, que ele tá segurando o braço, levantando o braço. Parecendo. Tô parecendo o Antunes. Eu só conheço daqui o Lorival. Esse daqui é o Lorival. E ali é o... Que do Serafim, o Hugo. É o Hugo Farias. Hugo Farias, velho. É quem que é o das pernas gigantes ali, cara? Que monstro é aquele, velho? É o Andrezão, né? Não, o Andrezão do Rio lá no campo, não? Não é Enzo, não? Não. Pode ser o Enzo ali. Enzo Perondini. Ali é o Enzo, é o Enzo mesmo. Ô, Júlio, você conhece a história do Enzo? Eu conheço. Cara, esse cara ficou muito famoso na televisão. Sim. Pra quem não conhece, eu vou pedir pro Júlio, pros meninos aqui contar a história do Enzo Perondini. Ele era o cara que ia na TV
atacar os atletas de fisiculturismo depois, em especial na questão do uso de esteroides. Ele disse que ele parece que quase morreu por causa disso, e aí ele, em tudo quanto é programa, eu vi ele num monte de programa, vários, condenando o uso de esteroide, dizendo que o fisiculturismo era só aquilo, que quase que ele morreu por causa do fisiculturismo, você lembra? Lembro, e quem foi com ele até... No caso, as meninas fizeram um debate com ele, né? Até Claudinha Gentil. Cláudia Gentil, tava... Mônica Martinho, eu acho. Isso, exato. Eu lembro cara, disso. Renato, assim, ele realmente teve problema. O que ele fez, de certa forma, foi um alerta, né? Foi uma narrativa de um cara que teve reais problemas e quase foi a óbito por causa dos problemas dele. Renal, acho que hepático. Renal e hepático. Ele chegou a ter pólipos no fígado. Né? E ele teve que parar mesmo por muito tempo para poder se tratar também. Será que esse ele atualmente? Sim, teve problemas renais. Eu ouvi ele alguns anos atrás na Gaviões, ainda o cumprimentei, ele veio falar comigo. E uma vez ele mandou mensagem para mim. Ele quando jovem, Maurício? Ele era... Hoje ele é pastor. É, ele mesmo, dessa... daquela foto ali. Hoje ele é pastor e competiu há um ou dois anos atrás pela Musclemania, nos naturais. Então, assim, é um cara que realmente ama o esporte, ama o fisiculturismo, mas que... Quase morreu. Quase morreu pelo exagero, né? E por acreditar piamente que o uso das maiores quantidades seria a saída para o sucesso dele. Provavelmente muita droga oral. Muita droga oral. Então, assim, ele daí que começou a surgir... A primeira história de pessoa que surgiu, que eu ouvi falar que vendeu bem material para entrar em competição, foi do Enzo Perundini. Foi a primeira vez que eu tinha ouvido falar que ele tinha vendido um carro para poder comprar tudo que ele precisava usar para poder competir. E depois que ele saiu na televisão falando que o anabolizante que provocava câncer, que tudo que ele tinha conquistado era por causa do anabolizante, que agora ele estava pagando um preço muito alto, de certa forma serviu como um alerta, porque foi um pouco depois da Lúcia Helena morrer. Então foi ali que começaram a levantar a questão do uso indiscriminado dos esteroides dentro do fisiculturismo, porque realmente era muito mais fechado, nem os atletas conversavam entre eles sobre o assunto. E se eles não se falavam entre eles, então eles não se falavam sobre efeitos colaterais, sobre Exato. Riscos. Não se falava sobre isso. Porque o seu medo fica guardado. É. Cada um segura a sua onda sozinho. Então o nosso sonho era ter uma grande quantidade de dinheiro para comprar uma grande quantidade de esteroide e tentar chegar nos caras do Olímpia, baseado em que eles realmente... Eram super-humanos capazes de tomar high doses. High doses e ter efeitos excelentes sem colaterais. Entendeu? Então são seres humanos especiais, mas isso não existe. Então, ele foi o primeiro alerta que veio aí para as pessoas que acham que as grandes doses são o resultado. Tá aí, ó. Verdade. Enzo, ele foi o primeiro fisiculturista que eu vi na TV falar sobre os riscos dos esteroides. Foi Entendeu? O primeiro. Entendeu? Então, assim, muita gente crucificou ele na época. Não. Com expressão igual não, não, hoje tem, mas aí aqueles caras, sabe, o Repórter Record entrevista Isso. o fisiculturista que teve problemas de saúde da natureza. Aí quando você olha, você vê que é um marumbeiro iniciante. Fala assim, meu amigo, fisiculturista, esse cara nunca subiu no palco. Exato. Tá ali com o peitinho desenhadinho, tudo tal. Ah, porque eu tive ginecomastia e eu acabei de operar, olha aqui, ó, tive que ir pro SUS fazer uma operação de ginecomastia com 70 quilos. Era pra você não ter tomado Outra droga mesmo. Quem disse que era pra você tomar hormônio com 70 quilos? Entendeu? Aí mostrava ele lá, ele fazendo supino com 20 de cada lado. Você viu? Aí fala assim, a vida do atleta. Vida do atleta com 20 quilos de cada lado, você não podia ter tomado esteroide. Por isso que você pegou ginecomastia. Você não tinha receptor muscular pra isso. É. E o Enzo, ele fez esse alerta. E depois ele tentou retornar a competir pela NABA. Em 2003 ele voltou, foi campeão brasileiro ainda. Ei, caramba. Natural? Não, ele veio hormonizado em 2003. Ele voltou, competiu pela NABA, ganhou o campeonato e depois parou de novo. Jogaram até latinha no palco nele. O pessoal Coitado. Não... Então, o pessoal realmente pegou bode do cara. Mano. É, mas ele era muito agressivo na TV e deixava ele... a gente numa situação muito underground. Tomaram a birra dele, louca. É, porque ele, na verdade, o erro dele, né? Ele colocou como o erro dele fosse uma verdade absoluta. Não era aquilo, mas ele fez um alerta que era importante. Entendi. Era o esporte, não era o abuser da decisão dele. Isso. É.
Entendeu? Então ele levantou essa bandeira de que o fisiculturismo é um esporte que se baseava somente em drogas. E que era pena de morte. Mas será que... Então ele fez uma campanha muito forte. Em 2000 na Turquia, ele chegou todo retido lá no evento para perder peso de um dia para o outro. Ele quase morreu no dia para o outro. Ele foi... Só que assim, tudo que aconteceu com o Enzo também foi porque ele não teve sucesso dentro da carreira, dentro do esporte. Ele foi pego duas vezes em doping. Então essas duas vezes foram decisivas. O cara que é pego duas vezes no doping na IFBB perdeu a carreira. Isso que eu ia perguntar. Será que isso não é um pouco de frustração também? Com certeza. Com certeza. Claro que tem um abuso e tudo mais, mas devido a todo insucesso em volta desse abuso... Sim, porque ele era foi o primeiro atleta a competir com 120 quilos brasileiro. Isso traz um trauma pro cara. Aí foi onde ele foi pra televisão. E quando eu vi, eu fiz essa leitura. Eu falei, eu não tô vendo um cara alertando as pessoas. Eu tô vendo um homem frustrado. Frustrado, isso aí. Um homem tentando fazer com que as pessoas se afastem do fisiculturismo. Exatamente. Um esporte que não me deu o que eu sonhei. É um pouco de revolta com o esporte, né? Exato, exato. Até porque... O jornal fez uma boa percepção. Até porque todo mundo sabe, hoje em dia, a gente já leva informação suficiente para saber que não é o esteroide que faz o atleta. O que faz o atleta é a rotina, é a comida e etc e tal. E com certeza ele também teve isso. Sim. Só que dentro disso ele teve a filosofia de acreditar nessa questão quantitativa de uso de esteroide. Claro, e no decorrer do caminho, o Baby tá aí, que é muito das antigas, já deve ter deparado com várias situações de ver ou de saber histórias de quase óbito devido a um comportamento. O Jean da Bahia lá, cansei de ver ele passar mal antes da competição com a insulina, né? Isso, então, isso era muito comum. Isso, muito, né? Comum, a gente cair duro e ficar lá, bombeiro chegar, daqui a pouco ele tá no palco competindo. Mais de uma vez? Mais de uma, todas as vezes. Ô Renato. Uns três ou quatro cara, vezes. Cara, isso era muito comum, né? Muito comum. Quantas vezes, ó, pelo menos numa categoria, ou o cara, ou pelo menos em uma, quando você assistiu o campeonato naquela época, ou o cara desmaiava, ou o cara vomitava, ou o cara começava a suar assim e sem parar, como se estivesse tendo uma crise hipoglicêmica. Isso. Na verdade, pelo menos em uma categoria tinha que ter. Tinha, tinha que ter. E não tinha nem... Então, eu acredito que se ele tivesse sido um cara, por exemplo, se ele fosse um Olímpia, ou se ele fosse um cara de sucesso, de fato, não estou desmerecendo a carreira dele, até porque eu respeito, assim como respeito todos. Mas ele não teria esse comportamento. Não teria. Até porque eu fiquei sabendo na época que ele recebeu R$20 mil para estar lá no programa falando sobre isso do bodybuilding. Para queimar o esporte. Entendeu? Então, de repente, foi um caso de... Não vou falar desespero, mas tipo uma atitude... Agora eu vou ganhar alguma coisa com isso de fato que nunca ganhei. Uma atitude mercenária. Exatamente, positivamente. Então, ou uma recompensa. Do uma tipo, recompensa. Já que era muito grande, mas acho que era muito prudente, cara. Chegou na Turquia, cara, todo retido, inchado, na véspera da competição. O Pagnani olhou assim, o que aconteceu contigo, cara? O Pagnani pegou ele, velho. Ele ficou lá dentro de uma banheira, lá, duas, não sei quantas horas, depois saiu passando mal da banheira. Imersão. Ele, banho, imersão. É, o esporte, ele era muito diferente. Como que ele era visualizado, né, Renato? Era muito diferente. Eram outros tempos. Esse atleta que eles estão falando, ele já faleceu, já. Ele foi assassinado, perdeu os dentes e foi carbonizado. Que atleta? Esse lá da Bahia. Esse Jean da Bahia. Muito bom. Ele era um atleta excelente, era muito bom, 75 quilos. Só que assim, essa época era uma época muito de abuso. E esse Jean era um dos caras que pregavam esse abuso. Você sabe o sobrenome dele? Jean Carlos. Jean Carlos Moreira, um negócio, né? Assim. É. Jean Carlos Moreira. Tem foto dele aí. É, e ele usava insulina por ml. Nossa. Quê? Verdade, eu vi. Não é por UI, é por não, ML. Não, era por ML. Por isso que ele passava mal todas as vezes que ele usava. Por ML, cara. Com 75 quilos. Ele é grande, hein? Cara, 1 ml de insulina costuma ter 100 UI. Caramba. Como é que você cobre a hipoglicemia de uma UI sem UI? Ele já tinha uma total resistência. Mas ele jogava aquilo lá e tomava uma porra na veia, eu acho que era glicose aquilo, né? Não, ele tomava aquilo, ele tomava GH, ele tomava algumas coisas na veia que a gente não sabia o que era. Então, assim, eram pessoas que usavam de artifícios que a gente não tem nem noção do que era. Tem noção do que era, só que ele jogava uma coisa na veia que eu já vi. O melhor dorsal que eu já vi brasileiro. Nunca vi tanto caroço nas costas. É. Ó, tem dois dorsais no Brasil que, pra mim, fizeram história. O Jean e um cara chamado Maurício Marques. Uhum. Opa, não. Os melhores dorsais que eu já vi. E o Zebu, né? O Zebu é mais velho. O músculo todo arredondado, o ombro, braço, tríceps. As costas nem se fala. Parecia uma mochila, assim, ó.
cara. É, aquelas costas do estilo Ronnie Coleman. Era sete, ele era e olha que ele tinha uma cintura larga. Ele era, cintura ele era mais 7'5", parecia 90. Não é? Era meio Ascanani, sabe? Sim. Parecia uma coisa Ascanani, assim, era bonito de ver. Lembrava o Dorian de costas. O que aconteceu com ele ou... Ele, baby? Mataram ele, carbonizaram ele. Ele sabe por quê? Porque sim. Ele dava personal para o professor. Ele dava personal para uma pessoa e a pessoa era namorada, mulher de um bicheiro. Ele tava, parece que pegou a mulher e o cara foi. O cara arrancou todos os dentes dele. Mentira. Matou, Julio. Arrancou todos os dentes e botou fogo no carro. Meu Deus. Para assim, não achar. Morreu lá em Camaçari, na Bahia. Não, saiu na TV. Saiu na TV, tudo que é lugar. Saiu na TV, velho. Que morte assustadora. Assustador. Ele dava personal para uma moça que era mulher de um bicheiro. É, pegou a mulher errada. Pegou a mulher errada mesmo, é corajoso, hein? É, rapaz, você dá personal. Ó, eu vou imaginar a cena. Eu sou um cara solteiro. Tá? Não esse Renato. Ó, Tati. Não esse Renato. Boa, baby. Tá? Peraí, cuidado com os cortezinhos, do, viu, João, dos venenos? Top, hein? Não, top. João, você me enterrou, João. João do veneno. João, eu não consegui nem me justificar naquele seu postagem. Bom, eu sou um cara personal solteiro e vem a mulher de um bicheiro poderoso, coronel, pra eu dar aula. Eu já aviso, não acredito em quatro apoios, não acredito em coice, nada que você fique de quatro é ruim. Péssimo treino, péssimo exercício treino. Horrível, entendeu? Você não vai fazer adução e abdução comigo também, porque isso não funciona. Elevação pélvica. Entendeu? A única coisa que você vai treinar é parte superior, porque você tem potencial para algumas físicas. Meu amigo. É mais garantido, Renato. Eu já não teria horário. Eita, melhor, mais fácil. Também. Eu prefiro não ter já horário. Não corre o risco. Mama, tá louco? Agenda cheia. É. Imagina. Agenda cheia. Tô com a agenda cheia, tô fora. Imagina, Jorla, a mulher vem tá doido. Com o short do Satanás. Pronto. Com a blusinha do capeta. Pedindo pra você avaliar. Não. Aí ela vem Renato. E fala assim. Aí ela vai. Você tem que passar um treino de glúteo pra ela e ela pede uma avaliação do físico. De biquíni. Posterior ao treino. Meu amigo, não chave, tem vaga. Chave. Não tem vaga. Não tem vaga. No pump. Não tem vaga, né, Julião? No pump. Não tem vaga. Pede pra dar uma analisada no pump. Não tem vaga, não. Arrancaram todos os dentes. Mataram, tacaram fogo. Não sobrou nada, velho. Ô, mulher, pra não falar outra não deram coisa nem cara pra vida dele, hein? Identificaram pelo documento do carro. Caraca, velho. Que o cara tinha sumido, né? E foram no chassi, pegaram os dados. Constataram que era ele, porque ele tinha sumido e fizeram DNA. Mas... Se não, nem achar. Como é que você... Porque pra você mandar pro dentista, você precisa dos dentes. E quando não tem os dentes, é só DNA. É, nem a língua ficou, né? Nem... E pra você fazer exame de DNA, você tem que ter um segundo pra testar. A pessoa suposta. É, exato. É, então tem que ter uma prova muito grande. É. Júlio, o pessoal da ATP lá do Edil, tá todo mundo assistindo, tá pedindo pra eu dar um abraço aí. Um abraço pra Edinho, você foi embora, hein? Edinho, você foi embora, não tá aqui. Um abraço, viu? Um abraço. O outro dinossauro que tava aqui. É, isso aí. Outro dinossauro? É. Outro tem pergunta dinossauro. Aí, Maurício? Cara, então, esse Gabriel Fonte, que falou que era... Uhum. Que foi aluno e funcionário, né, que trabalhou junto com o Gleison, falou assim: que essa treta com o Maradona é histórica, mas a treta do Isaac Balbi pela barrinha de proteína. Aqui tem podcast pra 3 anos. Rapaz, o Gleison quase saiu na mão por causa de barrinha de proteína. Eu não. Não, Isaac. Não. Pela primeira vez do Gleison. Ô, Gleison. Tá vendo, Gleison? Porque você sempre é envolvido na treta, a culpa não é sua. Os caras trocam seu nome, velho. Que fama que eu fiz, já estamos jogando na cama. Que ano não, foi ele não falou treta do Gleison, ele falou a treta do Isaac Balbi. É que você não entendeu. 2008. É que ele. Foi Bahrein também. Ele Bahrein. Confundiu o nome. Bahrein. Ó, Maradona, parecido comigo, mais quieto. Isaac Balbi. Fala pelos cotovelos. Puta que pariu. Pensa num carioca que fala pra cacete. O Julião desligou o microfone, peraí. Eu não desliguei nada, cara. Mas o meu também. Você fica agitado, Julião. Oi? Você fica agitado? Eu tô agitado. Tá um pouquinho, tá emocionado com os amigos dele. O meu também tá falhando, ó. Alô, som. Som. Oi.
Tá de boa? O Gleice é cantor, é, sabia, Renato? É mau contato. O Gleice é cantor, viu? Gleice é cantor? Diz ele que canta. Pois ele vai fazer a cantiga pra nós. Vai ter que fazer um ao vivo aqui com a gente. Vai fazer um ao vivo. Falou que é o Frank Sinatra de Minas. Conta a história aí, Juliano. Rapaz, os dois no mesmo quarto. E aí dois o quem? O Maradona e Isaac fizeram a dupla. Dupla dinâmica. A dupla dinâmica. O Maradona já tinha o patrocíniozinho dele, o Isaac tava patrocinado na época. Probiótico, não? Eu acho, né? É. Acho que ele tava também. Aí sei que o eu não mexi, cara. Ah, porra, Juliano. Minha mão tá aqui, ó, sobre a mesa, tem provas. Você tá... Pode passar no VAR aí que você vai ver. Pior que no outro podcast eu tinha dado isso, a gente tem que dar uma olhadinha. Vamos fazer uma manutenção aí. Manda bala, Juliano. Aí, resumindo. Maradona deixou uma caixa de barrinha de proteína escondida na mala. E a barrinha ficou lá. Passou um dia, passou dois dias. Daqui a pouco, Maradona, cadê minhas barras de proteína? Comeram todas. Não comeram todas. Eu não sei se foi duas ou três. Eu sei que foi uma mixaria, velho. Ah, uma barra. Foi uma barra. Foi uma barra. Uma barra. Rapaz. Uma de vamos dizer, uma de sete? Daquelas que parecia borracha, você cara. Aquelas barrinhas da Neo Nutri ainda, cara. Fininha, velho. Dispensa. Se ainda fosse uma Power Protein. Não, se ainda fosse uma Power Protein, mas era da Neo Nutri, cara. Não dá, não. Parecia um bis da. Parecia um bis de chocolate. Sim. E. Cara, os caras começaram a discutir de quase sair na porrada. Uma barrinha, um roubou a barrinha do outro. Porque um pegou a barrinha do outro. E aí, você pegou a minha barrinha? Não, não peguei. Pegou, não peguei. Vou falar pro Pagnani. Só tava você no quarto. Você pegou a barrinha? Não peguei. Então vou falar pro Pagnani. Assim. Ah, eles dois bateram papo. Aí daqui a pouco caiu no ouvido do Pagnani, o cara. Mas os caras discutiram de verdade. Entraram discutindo os dois por causa de barrinha, velho. No quarto. Você vê como o estresse de um atleta chega na reta final, cara. E se não fosse ali no campeonato, o Maradona daria a barrinha pra ele. Então, Isaac, vamos começar a barrinha. Não, mas assim. Mas é o estresse, velho. Então, exatamente. Foi o que o Maradona falou. Falou, velho, o problema é você pegar sem pedir. A barrinha é minha. Claro, não, o Maradona tá na razão dele. E aí o Isaac, mas não, tinha um monte lá, você não ia comer, eu fui e comi, entendeu? Então fica aquela coisa, bem criança, né? A bola é minha e você não vai jogar. E o outro, não, então na hora que você virar as costas, você vai jogar escondido. Vou dar umas petecadinhas aqui, põe no canto de volta ali, você nem vai ver. Igual Big Brother, cara. Era foda. Os caras discutiam, Renato, era impressionante, porque esses campeonatos foram todos muito engraçados. Porque, na verdade, eu era o mediador deles. Depois do Pagnano era eu. Porque eu era o que tinha o melhor relacionamento com todos, conversava com todos. E todos iam, no final das contas, meu quarto pedir alguma coisa. Porque eu sempre levava tudo a mais. Eu pensei que você era o mais popular da turma ali, entendeu, Julião? Também, entendeu? Poxa! Renato, eu só não posso falar as aventuras na Coreia. Não, ixi. As aventuras na Coreia é um segredo. Você já era casado nessa época, Gleice? Não, mas não era já? De. Então não era conta de, pra ele, não. Não, mas não era de nada de palhaçada de mulher, não. Era tudo coisa normal entre nós mesmo. Rolê, mas era coisa só os rolés, só. Mas quem foi pra Coreia. Sabe. Na Coreia tem rolê, Julião? Na Coreia tem rolê? Cara, o rolê era a gente, porque ninguém falava nossa língua. E ninguém fala inglês. E como é que você chegava no rolê? Assim, mímica, velho. Mímica? Chegava na mímica, a gente sujou o lençol. E pra comprar o lençol, velho? Que a gente não conseguia sujou comprar um lençol. A gente tinha que botar um lençol no quarto de qualquer jeito. Como você não paga multa. Se não paga multa. Como que consegue comprar um lençol? A gente começou a desenhar pra mulher. Com os dedos. Quase que a gente queria levar um lençol, velho. É só levar o lençol. Só que a gente não pensou nisso. A gente foi direto na loja. A dieta não deixou pensar, então, né? É só levar o lençol. Exato, mas aí que tá. No mercado já era só levar o que a gente precisava, porque a gente não sabia, não conseguia comprar comida. Porque é tudo em japonês, em mandarim escrito lá, e a gente, caralho, velho. Então a gente ficava procurando as embalagens que tinham pelo menos um Nutrition Facts em inglês pra poder comprar. Porque a gente não conseguia compreender nada disso. Você não sabia os macronutrientes dos alimentos. Não tinha como saber, cara. Então a gente não sabia se aquele arroz a gente podia comprar ou não. Só o que era batata, alguma coisa assim, que a gente conseguia comprar.
mas é, algum produto industrializado que tenha alguma descrição na embalagem, a gente já tinha dificuldade. Enquanto isso, Eduardo Correia, na mala dele, trouxe tudo. Ele falou para mim, levou na mala dele todos os produtos que ele precisava, que era industrializado, que dependia de mercado. Rapaz, ele chegou lá só para comprar alimento natural. O Eduardo andava com a gente viu isso pela primeira vez. O Eduardo andava com a balança no bolso. No bolso. No bolso. Ele tinha uma bolso. Balança de. Era uma balança de bolso. Não era uma balança no bolso. Caramba. Era uma balança de bolso. É então a gente tirava bonitinha. Balancinha ali, botava na mesa, pegava a comidinha dele ali, pesava e mandava na nossa frente. E vocês nas conchadas. Quantas conchadas? A gente olhava um pro outro e aí, vamos comer quanto? E o Serafa que andava com o espelho? Vamos comer quanto agora? Pronto, tem macarrão ali. E aí, Júlio, o que você acha? Não, tá pra encher mais, então vamos comer mais carbo. Não, você não. Diminui. Não, então vou comer menos. Vamos fazer banheira. Era assim, velho. E o Serafa que andava com o espelho. Era assim, cara. Mano, dá pra imaginar. Aí o Eduardo entrou no quarto. Cara, por que que vocês ficam entrando nessa banheira parecendo os frangos cozidos, cara? Eu imagino, cara, mano. O Edu entrando no quarto dele sozinho, cascando das cagadas que vocês faziam. Não. Olha os caras lá. Ah, mano. E o Serafa andava com o espelho, né? Van, amadores. Na Coreia, tava todo mundo. Amadores. Vocês são amadores. Tu és amadores. A gente indo pra pesagem dentro da van, tava todo mundo dentro da van. Nós paramos todo mundo com fome, hein? Paramos do lado de uma pizzaria, bicho. Aí todo mundo olhou pra pizzaria. Aí tinha um camarada, o cara pegou, partiu a pizza, todo mundo, aquela cena assim, bicho. Ele puxou o pedaço da pizza, assim, aí veio a mussarela, você lembra? Todo mundo ficou. Nossa! Aparecia em câmera lenta. Você viu o queijo esticando? Caralho, gozei! Eu falei pra nós, nós estamos morrendo. Mas ó, Renato, de todas, teve uma história que eu acho que essa é a mais marcante, emblemática que nós tivemos. Essa viagem aconteceu em 2009, foi em Doha, no Catar. Meu último campeonato mundial. Não, então foi Bahrein também. Bahrein. Cara, Bahrein foi demais, velho. Bahrein ficou pra história. Que ano? 2008. Olha, só um parênteses, Julião, como a nossa vida se separou. Olha que interessante. Eu, Júlio, o Jerônimo eu conhecia da revista, o Gleison eu via competir. Nós éramos daquela época do fisiculturismo. Talvez o Gleison e o Baby não saibam, o Jorlan é meu parceiro aqui do time, ele já sabe. Em 2004, eu deixei o fisiculturismo. Largou a mão. E fui investir na minha carreira como profissional da química. Fui investir na minha carreira, tempo, tudo. Deixei o fisiculturismo, continuei vivendo o estilo de vida, mas não competia mais. Apenas ia acompanhando. Então, você reduz treino. Você reduz um pouco, você flexibiliza a sua alimentação, mantém o estilo de vida, mas você não tem a garra e o sangue no olho de um atleta claro mais. Que não. E aí eu fui vivendo. E olha que interessante. E o Júlio ali continuou acreditando no sonho dele. Em 2008, nesse campeonato que você foi competir o Mundial, em 2008 eu comprei 50% das ações da fábrica e me tornei sócio da empresa que quando a gente trabalhava junto eu era funcionário. Cada um num grande passo da sua vida. Uhum. Mais duas sim. vidas que começaram aqui e foram fazendo isso. Sim. Totalmente distante. Mas, por conta do fisiculturismo de novo, se encontrou. Que interessante, né, cara? Foda, né? Foi em março de 2008 que eu comprei 50% dos ativos da fábrica. E em 2004 eu não tinha uma casa para morar. Eu fui hoje com você escolher uma casa em Diadema, um apartamento. Você lembra? Foi quando porque você foi eu morava a primeira de favor. Vez. E aí você foi nas Casas Bahia, comprou um monte de imóveis que você não tinha nem imóveis. Comprou não no cartão nada. Lá, fez o maior trâmite pra conseguir. Os mais baratinhos. Cara, você mudou em uma semana. Você não tinha nada em uma semana, na outra você já tinha casa. Foi meados aí de 2003, 2002. Isso. Nessa época. Nossa. Exato. Porque antes disso eu estava morando de favor nos fundos de uma academia. Mas isso é a superação de vida, né? Aí, em 2004, eu estava muito frustrado, duro, ferrado. Falei, não, chega. Fui para cá. E o Júlio continuou no esporte. O esporte foi... Houve um momento
que o Júlio estava competindo no Mundial, que ali era o máximo do topo que um atleta brasileiro poderia isso. chegar. Fala aí, Julião, qual era a excursão? Estadual? Estadual, nacional, continental e mundial. Era isso aí. Ou seja, estadual, nacional, sul-americano. Isso. E tinha que se manter sempre no topo, senão você não ia mais. Senão você tinha que ganhar para poder ir, né? Yeah. Yeah. Brasileiro deve ser top 3 para ir pro sul-americano. Top 2. Top 2 para ir pro sul-americano. Uhum. E o sul-americano, geralmente o primeiro. É o primeiro e o segundo é suplente. Suplente, mas não é o cara. Não. E fomos o cara durante muito tempo, né? É. Sempre a gente, sempre como o primeiro da delegação, não suplente. E 2008, Julião? 2008. Foi muito bom. A gente foi na pesagem, né? E eu, cara, já naquela, puta, eu preciso arrumar alguma coisa diferente aqui pra tomar. Em 2007, eu tinha conhecido um carboidrato muito tecnológico, né? Que ainda não pode ser comercializado no Brasil, que é o Vitargo. E a partir dali, eu comecei a usar o Vitargo pra Carbup, que dava muito certo. Não preenche demais o estômago? Não. Altíssimo índice glicêmico? Exato. E aí eu precisava de Vitargo. E como eu sabia que a gente estava na Ásia, a gente ia conseguir aquilo, mas não sabia como. Aí tinha um doido lá na dentro da pesagem, tinha uns árabes lá, e um desses árabes começou a falar supplements. Primeiro ficou rodeando a gente. Aí daqui a pouco ele começou a falar, I have supplements. Aí eu já consegui entender alguma coisa de inglês. Aí eu colei no cara, velho. Ele falou que ele tinha suplemento. Eu perguntei se ele tinha Vitargo. Clothes. Aí ele falou que ele tinha clothes. Aí eu falei, você tem essas coisas? Eu quero. Aí ele falou, vem comigo. Aí ele me levou no carro. Quando ele foi pro carro, eu falei, cara, não sei qual é desse cara, velho. Qual era a cidade? Eu tava em... Eu não sei... qual que é o nome da cidade? Mas é Catar? É a capital do Bahrein. Bahrein é... Emirados. E aquela casa... Emirados também? É. Nossa, aquela casa... você foi pra lá, né, Júlia? Eu tenho quatro países do Emirados eu conheço. Caramba. Aquela casa lá que o cara tava cheio de coisa pra vender pra isso, gente, que deu de graça. É pra gente. Isso daí. É aí que eu vou chegar. Aí eu chamei o Perivaldo. Aí o Perivaldo veio comigo. Perivaldo é inseparável, né? O Perivaldo veio comigo e o cara me levou no carro. O cara tinha uma Prado naquela época. Prado era um Jeep que era top de linha. Aí ele entrou no carro, cara. Aí ele sacou um monte de foto que ele tinha, um álbum de fotos. Naquela época não tinha telefone assim, né? Aí ele sacou o álbum de foto. Cara, foto com Ronnie Coleman, com Jay Cutler, Flex Wheeler, todos os atletas profissionais. Caramba. Visitaram ele. Aí eu fui passando as fotos, aí foi mostrando os produtos. Um melhor do que o outro, Renato. Suplemento mesmo? Não. Era suplemento que passarinho não pode tomar? Exato. Não. Cada suor de capiroto, um mais forte que o outro e um melhor do que o outro. De todas as categorias? De todas as categorias. Aí eu comecei a tremer. Até a halotestina ele tinha. Que naquela época não existia. Esse aí ele deu de graça. Daí ele deu pra gente. Ele deu pra gente. Era uma casa lotada. Deu. Bom, eu vou falar dos três que estavam aqui e o Perivaldo. Casa dos anabolizantes. Os outros dois é sigilo, porque eles não sei se posso falar o nome deles aqui. Mas nós fomos lá em 5 atletas. Vocês três mais 2. Nós 3 mais 2. E o cara levou a gente no depósito. Primeiro ele levou a gente na loja. Na loja dele. Isso. Roupas, maneira e tudo mais. Uma loja de 2 andares de suplemento. Aí de lá equipadíssimo. Da loja, eu tenho mais coisa. Aí que nós entendemos. Então vamos lá ver mais coisa. Você tem mais coisa, tiramada? Aí a Bençola tremeu e ele voou agora. Renato. A Bençola tremeu. Renato. Foda. Aí o cara botou nós no carro, velho. Deu um rolê de uns 20 minutos. Quando a gente chegou no local, era uma casa. Tipo, sobrado. Cara, a gente entrou no local... Eu não acreditava no que eu via. Era realmente um depósito de anabolizantes. Sério, Júlio? Era um depósito de anabolizantes. Quando eu entrei, a primeira pergunta que eu fiz, quanto tem aqui em droga? Parecia depósito de bebida. Ele falou, aproximadamente $1 milhão. Equivalente a 5,6 milhões de reais. Aí eu perguntei, qual era o tamanho? Você é um dos maiores... Era muito grande. Era uma casa. Tipo assim. Era uma casa de uns... A parte de baixo ali da...
da Casa dos Campeões, com a cozinha, isso, a sala toda ali, ó. É aquilo ali. Cheio, até o teto. As malas, cada mala com um componente. Umas três geladeiras cheias. Cheia de GH, velho. Cheia de. Três geladeiras, duas de GH, uma de GF. Meu Deus! As eram caixas, caixas e caixas de pilhas de caixas de todos os tipos de produto. Que ano estamos falando? 2008. Ainda existia o Winston? Sim. Sim. Aquela da Zambão espanhola, sim, mesmo. Uhum. Nossa, sim. Micronizada, uhum. Não entope a seringa nem ferrando. Resumindo, não. O cara, ele atendeu todos os times do Mundial, um de cada vez. Ele levava os times lá e vendia pros caras. Só que aí o que, que aconteceu? Pra variar, o cara gostou da gente, velho. E olha que ele atendeu todas as delegações. Ele atendeu todas as delegações, falou pra gente que enfiou a faca nos caras da Alemanha e nos caras da Itália, que os caras eram mala. E os caras pagaram o seu, Julião. Vendeu pra gente a preço de banana, e compramos deu, tudo, deu mais da metade do que a gente comprou. E deu alô textinho. E ainda levou a gente pra pizzaria. Foi. Deu mais produto além dos que você havia comprado? Não, a gente tipo comprou, cada um comprou $500, vai, de produto, que era o que dava pra comprar. Ele deu 1.000 pra cada um. E aí ele levou a gente pra Pizza Hut e falou, ó, come à vontade, eu quero ver vocês comer. Mas vocês conseguiam se comunicar? Sim, sim. Inclusive a última vez que eu tive o contato com ele, adivinha quando foi? O dia que meu pai morreu, o cara me mandou uma mensagem. Caramba, que legal. Meu, o cara teve consideração demais. O cara me mandou uma mensagem. Ele só tinha falado pra mim que tinha ficado preso. Ele tava preso. Tinha por que, ficado será? Preso há muito tempo. Por quê? Sei. Cara, tinha uma casa de anabolizante. Por que será? Mas, cara, uma Renato... Uma praça desse? Cara, Renato, era assustador as quantidades de coisas que existiam na casa e era diversificado demais. Era diversificado demais. Então, quem gostava, sim, de óleo, tinha. Quem gostava de oral, tinha. Quem gostava de aquoso, tinha. De todos os tipos. Se você pegar o DEF com todos os componentes que tem ali, eu acredito que não tenha um componente que ele não tinha ali. Meu Deus. Foi o traficante de anabolizante mais sinistro que você conheceu na não vida. Não tenho toda sombra história. De dúvidas. Se juntar todos os outros, não chega a 10% dele. Ele é o Pablo Escobar. Ele era o Pablo Escobar do... Então, eu perguntei pra ele. Agora. Era um pouco depois do Greg Valentino, que o Greg Valentino ele foi muito, sim, poderoso. Foi. Mas ele. Isso, ficou famoso. É. E ele, eu falei pra ele: você é um dos maiores do mundo. Ele falou: hoje eu sou o terceiro ou quarto maior do mundo. Ô, Júlio, e o visual, cara, dele? Você viu que o visual dele não é nada de chamar atenção? Não. Você era um cara super simples. Cara, porque vale, o cara, vale, coitado. A careca dele, parece que ele tem peladeira. É aqueles caras que ficaram... peladeira. Não é verdade? Explica o que é peladeira. Explica o que é isso. Peladeira quando o cachorro vai perdendo peso, já viu? Essas gírias de Minas. É isso. O Chico falou, por que esse cara não passa logo uma máquina aí, né? Uaiço! Não, ele tinha alopécia, Renato. Alopecia. Alopecia. Gente, o cara era assustador. Mas o jeito dele não era de dar dó? Era. Não, cara, tipo um mendigo. Parecia assim, que ele tinha câncer. Parecia que o cara tinha câncer. Mas ele já tinha sido 8 vezes campeão de Bahrein, de bodybuilder. Ele era bodybuilder. Ele tinha parado. Entendi. Ele tava careca de ganhar. Tava careca de ganhar. Careca que de piada ganhar. Idiota, meu Deus do céu. Renato, piada infame, Renato. Não, que piada insolente. Mas pessoal de lá... Eu esperava mais. Do Oriente Médio, não sei se é cultural, não sei como é que eles encaram assim, o bodybuilding. Uma coisa que eu reparei é o seguinte. Os atletas, eles são fenomenais, ainda mais naquela época de Mundial. No palco, acabou o campeonato, passa 3 meses, 4 meses, os caras não existem mais. Então... Eu reparei muito isso em vários atletas. Vários. Tem um que foi na minha casa. O Zé Carlos era um dos poucos que fazia off-season, pré-conta, esse tipo de bonitinho. O Alid, que é a irmã do Kamal. Sim, o Alid é melhor que o Kamal. O Mohamed levou ele na minha casa antes de eu competir o Arnold. Meu Deus, esse cara é fenomenal. Quando eu ganhei o Arnold de 2016. Ele até olhou, ele falou, dificilmente você vai perder esse campeonato, você tá muito bem. Agora o overall eu não sei. Eu falei, caraca, aí o Mohamed foi e mostrou a foto dele. O cara tava na minha frente, na minha casa. Eu não acreditei. Muito bom. Fatia pra todo lado. Não. Todo frisado. Andrés Moser. Nossa. E o cara na minha frente. Normal. Parece que eu nunca tinha treinado na minha frente. Slim.
Total. Mas isso era o problema. Julião, o que o Jorlan está falando é muito pertinente. A IFBB, eu cansei de ver o mais mirrado ganhar. Ah, e a FBB sempre foi assim. Mirrado. Parecia que ele tinha ódio de cara grande. Se o cara fosse mais musculoso, tá fora. É, eles gostam do físico mais catabolizado, né? Um físico catabolizado, mirrado, até um pouco flat, mas extremamente fibrado, com percentual de gordura baixo, mas meio que se danando pra massa muscular. É, sim, mas eu digo mais uma questão, assim, quando o cara para a temporada. Aí eu até fiquei pensando, será que isso de repente não é uma estratégia deles? No sentido de quê? Fora de temporada, não uso nada, sou uma pessoa normal. Bebo, acordo, sei lá, qualquer hora e etc. Temporada, agora, like a machine. Mas eu sou de uma época, por exemplo, o Paulo Lima, que foi meu primeiro treinador. Eu chegava às vezes para ele, via lá 15, 20 dias, não via ele treinando. Eu falava, mestre, vai treinar não? Ele falou, eu não tô em preparação, não tô tomando nada, vou treinar para quê? O Paulinho, só ele só treinava em preparação. Então, por exemplo, para fazer uma preparação para campeonato, falta 4 meses, então bora treinar. Aí virava a chave. Naquela época, eu tô falando. Sim. Virava a chave e já cardio, treino, 2 treinos, às vezes fazia perna de manhã, fazia perna de manhã, costa à noite. Aí no outro dia fazia peito, bíceps e tríceps, e aí no outro dia tava morto, não treinava, mas fazia 2 cardio, voltava pro outro dia. Era tudo muito intenso. E aí era preparação, treino forte, cardio forte, dose... Dose absurda. High doses. High dose, assim, tipo... 2, 3 vezes por dia. Eu já recebi ciclo de preparador que chegou pra mim, ó, é uma dura por dia durante 60 dias. Sim, estando 3 vezes por dia. 3 vezes por injetável. Dia. Injetável. Injetável. 3 vezes por dia. É isso aí. Não, então, eu perguntei se, até numa questão, será que não é a cultura? Porque na América eu não enxerguei isso, olhando pro passado, né? Você sempre vê um atleta no off... Mas ele grande, tal, pré-contos, seco, fibrado. Agora, no Oriente Médio, eu comecei a reparar um pouco isso. Que antigamente, nessa época de Mundial e etc., os caras no palco ali, uma coisa absurda. Depois... Mais ou menos. Tipo, não é mais ou menos, é menos. Não parava. É nada, tipo, para mas, tudo. Mas sabe o que é interessante, Jorlan? Aí eu vou mexer com os baixinhos e com os leves, eles vão ficar bravos comigo. Opa. Mas aí você me... Ó, o Beb já tá aqui, hein? Não, mas eu quero... Já aqui, ó, nem consigo colocar o pé no chão aqui. Eu quero que o Júlio, o Gleison, o Baby e o Jorlan falem. Se eu estiver falando besteira, eu reconheço, peço desculpas. Minha opinião, porque você não via físicos expressivos depois. Os caras dominavam as categorias e não queriam sair delas. Eu vi atleta competir 15 anos com o mesmo peso. É verdade, verdade. Mesmo peso, mesmo. Não mudou de uma categoria. É isso também. Certo? Isso. Terceiro, eles estavam sempre entendendo que preparação é pré-contest. Porque como o peso é aquele batido, então o que ele fazia? Cuidar da saúde e me recuperar, porque no pré-contest eu vou arrebentar. É isso. Então a preparação não existia. O que existia era férias. Férias da preparação. Então ele comia, ele... O que o atleta daquela época fazia? Comia, relaxava, curtia, tudo tal. Só que quando ele percebia que a pele engrossava, quando ele tirava a camisa, caramba, meu, a pele tá engrossando. Aí ele dava uma cortadinha, fazia um minizinho, um mini pré-contest, voltava pra condição de pele e depois relaxava de novo. Mas tudo muito flexível, tudo muito fácil. Preparação deles naquela época era pré-contest. Pelo menos... de categoria leve. Essa é a minha opinião. E o que eles chocaram? Eles chocaram que Eduardo Correia veio e falou assim, não, amigão, eu não vou ser pequeno. E pum, adiciona pum, massa, adicionando massa violentamente. Sim. E aí os caras menorzinhos, indo pro Mundial, ficava puto. Falava assim, como assim, cara? Eu tô aqui há 10 anos, você quer sentar na janela e ser o primeiro? Mas ele veio com uma outra cabeça, de chegar no limite da sua relação peso corporal e altura. Sim. Eu tô falando besteira? Não, tá certo. Tem essa análise. A maioria era assim. Tem essa análise, que eu concordo. E tem essa questão, quando eu falei da cultura, será que eles não têm essa cultura também devido a uma questão... de precaução, entre aspas, né? Porque assim, não, agora, como eu não vou competir, eu não vou tomar nada, não vou me estressar treinando, não vou fazer ingestão de certos nutrientes, vou viver uma vida normal. Quando entrar em temporada de novo, vamos embora, vamos que vamos. Aí eu não sei, porque
Aí fica aquela crença. Eu acho que, né, um pouco também era falta de grana. Existe uma analogia. Não, acredito que não. Pra lá, pra eles não. Não tem essa questão. Não, não. Eu tô dizendo nada aqui do brasileiro, né? De lá não consigo dizer. Não, tô falando de lá. Falando da cultura deles. Eu tô, né, falando do Oriente Médio. Do brasileiro, pela questão de não evoluir em peso. Como hoje em dia existe essa questão de se tornar profissional e etc. Aí sim você vê os atletas fazendo um bom off, ficando ali num, né, num período bem cheio e tudo mais. Aí entra toda essa questão de tempo, né? De cabeça, de visão do esporte. Será que seria interessante, como o Gleice até comentou aqui ao lado agora, pô, eu sempre fiz isso, tipo, fora de temporada, fora de tudo. Temporada, vamos nessa, vamos cair pra dentro. Do que se manter sempre trocando as coisas, manipulando as coisas, trocando os alimentos, etc., e continuar treinando forte, ou eliminar isso e deixar o corpo para exigir dele quando preciso. É uma dúvida isso. É, eu acho que está ligado a se manter na mesma categoria, porque eu me recordo, pelo menos aqui dos brasileiros, de quando ele engordar um pouquinho, ele voltava, porque ele controlava muito a balança. Pô, eu não posso ficar 6 quilos acima da minha categoria. Não, porque qual era o desespero deles? Bater o peso e chegar lá na hora, não conseguir bater o peso, ter que fazer 3 banhos, ter que passar fome. Não, isso tudo a ver. Eu acho que o cara falava assim, meu, eu sou bom na 70 e o cara é bom na 80. Será que eu consigo vencer ele com 80? Pô, mas eu tô ganhando tudo na 70. Eu mesmo já porque ganhei. Eu vou trocar. Eu já ganhei brasileiro na 70 e na 75. Ganhei o Arnold na 70 e na 75. Sim, mas pode perceber, baby. Era essa a variação máxima. O cara era de 70, subia pra 75 no máximo. O Marcos Lenn. Quantos campeonatos o Marquinhos ganhou? Nossa, o Marquinhos tem mais de 100 eventos. Exato, o apelido dele era Bantam. Porque ele era da 70. Não, ele competia na 65. E eu competia na 70. Ele competia na 65. Ele subiu para 60, depois subiu para 70, e em 70, foi subir para 70 agora. Mas a carreira do Marquinhos foi feita na 65-70. Sim. 65-70. O cara estava ganhando ali, ele estava tranquilo. Ele não pensava em galgar, porque não se tinha essa projeção de querer ir para o profissional. Isso. Então, assim, cara, era mais isso também. O cara aqui brasileiro, ele queria ser o máximo de vezes campeão brasileiro. É isso aí. Era esse o objetivo, ser o máximo campeão isso, mundial, né? No máximo. No máximo. E aí, o que acontece? Vamos lá, uma coisa assim, que eu não quero falar para detonar nada do que está acontecendo hoje. Mas nenhum desses atletas que hoje é profissional dentro do Brasil teria condição de se profissionalizar naquela época. Não ganharia nem o... Não ganharia. O não tinha shape pra ganhar. Pra você ter uma ideia, eu vou colocar pra você o que é um campeão mundial pesado da minha época. Maurício, coloca um cara que chama Rolandas Pócios. Campeão mundial amador? Campeão mundial amador pesado. Você vai ver. Rolandas Pócios. E aí, por que que eu tô falando isso? Durante os 3 anos que eu fui, teve um cara que dominou o cenário nos 3 eventos que eu fui, chamado Alita Brise. E o Gleison já competiu com ele mais vezes. O Alita Brise era como se fosse um Jay Cutler, um Ronnie Coleman, um amador. Ele ganhava de todo mundo. Olha aí, cara. Olha isso aí, Júlio. Ó, isso era um campeão pesado da minha época. Coloca o ano, Maurício. Acho que é 2007. Ele é o campeão mundial de 2007. Aí, ó. Essa foto aí, fitness aí. Aí, ó. Campeão mundial da minha época. Meu Deus. 120 quilos, 1,75 m. Baixinho, cara. Olha ali, ó. Ele de sunga. Preta. Escura ali, ó. Não, Orsão. Essa. Você tá maluco, velho. Pesado, né? Então, assim, pra você ser profissional, open, é esse o nível que você tem que ter. Esse cara, ele não foi campeão mundial overall, ele não foi profissional. Nossa. Pra você ter uma ideia. Então, pra você... As pessoas não têm noção hoje, né, Júlio? Como que era o fisiculturismo antigamente. Nesse universo, IFBB é quente, cara. É muito quente. Entendeu? Então é isso. E aí agora coloca o Alita Brise pras pessoas entenderem. Físico maravilhoso desse cara. E esse cara é um cara que ele nunca quis se profissionalizar. Por quê? Porque ele participava do Qatar Golden Cup. Qatar Golden Cup é o evento mais... glamuroso na FBB amadora. Alita Brise Nouri. Ali, espaço Tabrise. Alita Brise com Z. Alita Brise. Com Z. Sim, conheço. É esse cara aí.
Enorme. O cara tem gigantismo. Olha o tamanho do pescoço da cabeça do cara. Esse cara é até 100 quilos, Renato. Brincadeira. Quem é? Até 100 quilos. Mas não parece que ele tem 1,90m ali? Ali? Não, 1,75m por aí. Cara, mas é muito músculo. É muito musculoso, velho. Aí, ó. Isso é um off-season, tá? Não, aí não, eu acho que nem ele não. Não. Esse aí é ele. Ó, põe essa foto aqui embaixo, ó, que ele tá bem arredondado. Esse aqui? É, aqui, ó, do lado do cara aqui, ó, a outra. Isso. Ó. Nossa senhora, crê em Deus, pai. Esse é um cara de 100 quilos. Esse cara não era profissional, filhão? Acho que mexeram nessa foto. Tá estranho. Mexeram, mexeram. Tá estranho. Mexeram nessa foto. Ah, dá pra ver aqui, ó. Aquela ali tá legal. Não, outra. Põe no YouTube, campeão mundial, ali tá Brise, que ali tem os vídeos dele. É, ali tem vídeo. Olha o Kamal aí, ó. É, ele, o Kamal. O Kamal é muito cascudo, cara. O Kamal é... Ó a andorinha dele, junto ali, ó. Sobrancelha do bicho. Parece uma gaivota. Ali o Kamal é de baixo, né? Monocelha. Parece um monocelha ali. Foda, cara. Não posso falar muito, não. Também, né, Gleicinho? Cara, então, e esse cara aí, ele nunca quis ir. Por quê? Porque o campeonato que ele participava, que é esse Qatar Golden Cup, ele ganhou já 3 vezes também. E o prêmio é simplesmente o mesmo prêmio do Mr. Olímpia. Nossa, então, no amador, né? No amador. Então, pra que esses caras vão querer se profissionalizar, sendo que eles têm um Mr. Olímpia regional ali, que é feito pra eles, é uma festa deles, e eles passam o carro? Não faz sentido. Então, os árabes, eles sempre correram na frente com relação à grana. Fora que ele seria admirado no país dele ali, porque ele ganhou o principal campeonato. Quando ganha medalha de ouro, ele ganha dinheiro no país. Ganha dinheiro do país ainda. Que é o caso do Kamal. O dinheiro que ele ganha do país é maior do que o que ele ganha no Mr. Olímpia. É. Ou seja, eu acredito que hoje é uma questão só de status. É status. Só. Não, vou lá. Vou Angelão, o cara ganha um mundial amador, vai ganhar 100 mil dólares quando chegar lá? O país mundial amador ganha 100 mil dólares de premiação do presidente. No Irã, 50 mil, o cara estava falando para mim. É muito dinheiro. Quer botar o vídeo? Voltou. Tinha caído. Ah. Acho que o do Júlio ainda está caído. Alô, som. Ele vai voltando sozinho. Quando acontecer isso, né? Ele cai, ele volta sozinho. Mauricião, fazer perguntas. Vamos lá. O Nerd Geek, Léo. Sempre grande, Léo. Eu viajando aqui. Se o Renato é o Homem de Ferro, o Gleison é o novo Capitão América. Olá. O Mauricião é o Doutor Estranho. O Júlio, ele colocou entre aspas, Lanterna Verde. Porra. O Jorlan, se colocar uma peruca, Lanterna vira o Blanca. E o Baby? O Baby é o Yoda, o Baby. Ai, meu irmão. Pô, essa foi muito criativa. Léo, você é fera mesmo. Você é fera. O Baby, ele tem muitos apelidos, cara. Caraca. É muita coisa. Esquece um pouco da metade, Júlio, por favor. O Baby parece o Gollum também. Gollum. O Senhor dos Anéis. O Frieza. Caramba. Frieza. Frieza do Dragon Ball Z. Pode crer. Entendeu? Então, assim, é muita coisa que dá pra gente. Sim. O Baby é um cosplay, praticamente. Exatamente, ele é um cosplay. Ele pode ser o. Ele é multifuncional. Caramba, muita utilidade. Esse baixinho é demais, cara. Amei. Esse aqui tá no meu coração, esse é foda. Perguntas, Mauricião. Ô, Baby, 90% do chat é pra você, Baby. Meu Deus. Galera, te ama, Baby. 90%. Tamo junto. 90%. Tamo junto, obrigado. Faz umas perguntas, Renato, aí, Maurício. Não, tem as perguntas que tem aqui são aleatórias, tá? Exatamente em relação a... É que a gente vê como o pessoal não conhece no fisiculturismo. Não, às vezes é pergunta que eles querem fazer pra gente, pra mim, pra você, pro Jorlan, sobre treinamento. Fisiologia, essas coisas. Renato, o que vocês estão fazendo pelo esporte no Brasil, meu irmão, tem que agradecer muito a Deus por ter botado vocês aqui, cara. Mas, ó, fazer o podcast de fisiculturismo, a gente mais dá risada e se diverte, cara. A galera aprende de fisiculturismo aqui dando risada. É bodybuilding na veia, irmão. Aqui. E a galera se diverte. O Rafael Fernandes falou aqui assim, estou com o professor William, que recepcionou vocês na Sérgio Amin. Ah, lá o William. E aí, William? Boa. Ele, como faz diferença um treino sério, Sérgio, uma academia completa. Um abraço pra você, pro João da Físico Carioca, o Edinho, Dai, beijo pra vocês. Um abraço pro Sérgio Amin, parceiraço, sempre que nós estamos no Rio de Janeiro, é sempre de porta aberta. E academia, hein? Sérgio Amin. Sérgio Amin é nosso irmão. Ali, se você treina na Sérgio Amin, você tá treinando como um atleta. Ali sim. Com certeza. Ô Neguinho, o Davi Marinho, o seu pupilo, mandou assim, ser do tio Jolan
Tim Jorlan, ser do Tim Jorlan. Vai lá no Instagram do Jorlan. Opa! Boa, sigam lá, Jorlan Vieira. Show de bola, galera. Sigam lá. Qual é o seu Instagram? Atleta Gleison Souto. Mostra aí pra galera, Maurício. Vai mostrando de todos. Show de bola. É agora que a gente tem que mostrar o reconhecimento por esses caras, hein, galera? Atleta Gleison Souto. Cadê o do Jorlan? Cadê o do Jorlan aqui? Show de bola. Valeu, galera. Obrigado. Os caras falaram que o Gleison parece o Lulu Santos. Ih, pode crer, parece o Lulu. Ele tá igualzinho o Lulu Santos. Essa aí, canta ó, pra valeu, nós aí, Gleison. É isso aí, ó. Do Baby, Mauricião. Qual que é o seu Instagram, Baby? Baby Pro Oficial. Baby Sauro. Top. Baby Pro Oficial? Isso. Baby Sauro. 248. Bateu 250, hein? Ai. Tá perto. Pessoal, tá bora, perto, hein? Bora somar com a gente. Bora Oficial somar. Oficial Jornal Vieira. O bodybuild raiz tá aqui. Pra até amanhã ele ganhar, pra fechar nos 250 mil. 250 mil, vamos lá, galera. Merece. Muito reconhecimento. Trazê-los aqui pra mim é uma grande honra. É isso aí, garoto. É o meu papel. Combinei junto com o Renato de tentar trazer o máximo possível dessas pessoas que fizeram isso. Esse é o depoimento de João, perdeu 40 quilos ali, ó. É isso aí, Julião. Você falou muito bem, fera. Obrigado. Que shape. Obrigado mesmo. Só tenho que agradecer. Shape arredondado, você é louco. O Júlio que me deixou muito bem aí, né, gente? Esse foi que ano? Foi, do que eu ganhei em 2015 lá, que a gente ficou chorando. 2015. Boa. Rapinha de cabelo ali ainda. É que ainda tinha, né? Um fio. Tinha os fios lá. Mauricião, precisamos encerrar a live 8h30, porque eu e o Júlio temos uma live daqui a pouco. As outras perguntas são perguntas de... Sobre treinamento, né? É, de treinamento. Que sexta-feira eu tô aqui pra fazer. Beleza? Fechou. Pessoal, 9 horas, daqui 30 minutos, eu e o Júlio, nós temos uma live no Instagram, que você pode fazer parte. Nós vamos falar sobre... cardio e definição muscular. Erros e acertos dos seus cardios e definição muscular e emagrecimento. Daqui 30 minutos é o tempo de eu abraçar meus amigos e ir embora para casa. Julião, abraçar os amigos e ir para casa, porque nós vamos te atender e tirar todas as suas dúvidas. Valeu? Jorlan Vieira, meu irmão amado, muito obrigado por estar sempre aqui. Você é embaixador do Ironberg Podcast. Querido amigo, grande Gleison Souto, hoje as pessoas conheceram um dos atletas mais campeões da história do Brasil. Eles tiveram esse privilégio, como eu tive a honra de te abraçar depois de tantos anos. Baby Sauro, meu querido, você é a prova de que o esporte é longevidade. Você vem carregando por anos títulos e tá aí, ó, em plena forma física. Com quantos anos, baby? 49. Com 49 anos de idade. Dando chapéu me em qualquer garoto. Me deixou garoto. Tem muita lenha pra tem, queimar. Tem, vai queimar muita lenha ainda. E Júlio Balestrin, que uma coisa que ele sabe é queimar uma lenha. Pensa num cara que sabe queimar uma lenha. Essa aí vai ficar ruim no corte. Renatão. Queima uma lenha, vou que é uma falar beleza. O quê depois dessa? Não tem nem. Não é tem quase uma filho. Maria Fumaça. Você assim me deixa sem argumentos. Checkmate. Piadinha insolente. Grande o Julião, que é o nosso âncora aqui do podcast. Obrigado, Julião. Obrigado, Renato. Obrigado a todos esses caras aqui. Renato, obrigado. Eu queria deixar muito claro aqui a minha admiração. E que eu sou fã realmente desses dois caras. É, eu sou um dos caras que assumidamente falo para todo mundo que esses dois caras aqui são inspiração não só para mim, para o Jorlan, para todos os atletas pra mim. De Rio, São Paulo, Minas, que acompanham o esporte de verdade, sabe o peso que a carreira desses dois caras tem para formar tudo que nós temos hoje. E se nós estamos aqui hoje, podendo fazer esse podcast, trazendo esses dois caras, é para provar o mínimo de reconhecimento que o esporte deve a essas pessoas. Então, a gente só está fazendo um mínimo aqui, que é de trazer esses caras obrigado, de novo para a mídia e mostrar o verdadeiro muito valor obrigado. Que esses obrigado. Caras têm para o nosso esporte. Porque obrigado, se não fosse eles, aqui. O nosso esporte não tinha chegado no nível que está hoje e nem eu e nem o Relato estaríamos com essa visibilidade para poder expor esses caras novamente e mostrar o valor que eles têm. Não é não, Renato? Júlio, obrigado.
por lutar para resgatar o old school. O Júlio sempre conversa comigo e fala: Renatão, vamos trazer fulano, vamos trazer ciclano. Pessoas que eu juro para vocês, vocês não conhecem. Nem um pouco. Não conhecem. Vai sentar aqui. Ó, eu quero que vocês me digam quantas pessoas conheciam o Gleison e quantas não conheciam. 90% desse público que assistiu esse podcast não conhecia. Não. E sabe por que a gente sabe disso? Porque a rede social. Quantos seguidores você tem, Gleison? Agora eu tenho 16 mil. Cheguei com 14 mil aqui, já fiz 2 mil. Com 14 mil seguidores ele tem. Sai com 15 e tô voltando. Tem muito amigo meu que usa o Instagram para brincar. Ali, sim, ó, tem mais seguidor do que ele. Exato. Então, um anônimo que participou de 7 mundiais, que tem quantos brasileiros? 10 brasileiros. 10 campeonatos. Você sabe o que é ganhar 10 vezes? Se ele ganhasse tudo seguido, seriam 10 anos. É, cara, uma década de hegemonia. Se ele ganhasse tudo seguido, seria 10 anos. Você sabe o que é 10 anos? O cara, eu ia assistir 10 campeonatos, porque muitos não sabem, mas o brasileiro era o top, era o topo. O cara chegou no brasileiro... Era o máximo. Era o máximo. Você sabe o que é você assistir durante 10 anos o Campeonato Brasileiro e falar assim: eu sei quem vai ganhar. Uhum. Ronnie Coleman ganhou 8 vezes e assustou. Isso. Esse homem foi 10 vezes o melhor do Brasil. Graças a Deus. E olha o que é legal, Renato. O Jornal ia embora, né? O Jornal ia embora. Não foi embora. Sim, você ia abandonar a gente, negão? É, eu tinha que voltar, né? Mas aí depois que eu vi a vida do Baby, a vinda do Gleison, eu falei: não, eu tenho que ficar aqui para dar uma fortalecida para eles. Pra poder também estar colaborando de alguma forma, né? Porque eu também sou, tô aqui pra crescer, pra ajudar. E eu falei, pô, vendo eles e sabendo que eu tenho como colaborar, eu falei, cara, eu vou ficar aqui mais um pouco, né? Porque eu vou, mas eu volto. Você sabe que eu volto, né? Porra, não faz isso comigo, não. Sim, meu coração. Tem que voltar. Meu coração chora, pô. O nego volta. Neguinho. Né? O neguinho volta. Tá deixando o cavanhaque igual do Renato também. A gente trocou, agora eu tô fazendo barba. Que você não percebeu, não, Maurício? Cara, vai deixar barba, Renato? É, Renato. Tá, só nessa altura só. Só ele chegou do Júlio. Que a minha barba começa a ficar branca, eu vou parecer o Papai Noel, não vai dar ruim, né? Vai querer imitar o Júlio, né, Renato? Não, achei que ia ter o parceiro de barba agora também. Não, você vai ser o cheio, ele o ralho ou o picotado. Pode crer, fechou. Ah, esse foi mais um Iron Bag Podcast. Esse Iron Bag que vocês curtem, amam, aprendem sobre o fisiculturismo numa versão descontraída, numa versão de muito bom humor, mas acima de tudo de muito respeito. Respeito por quem fez história. Hoje vocês viram, muitos de vocês me seguem, às vezes não seguem todos. Hoje vocês entenderam. Em 2008, eu estava nessa ponta, trabalhando a minha carreira em, sim, outra área. E o Júlio estava ali, ó, lutando pelo esporte desde sempre. Momentos diferentes, em ápices iguais, ele indo buscar o Mundial e eu me tornando sócio da minha fábrica. Eu escolhi, eu tomei minhas decisões, eu tenho meus arrependimentos e tenho minhas certezas. E o Júlio tem certeza. Item. Mas como Deus é maravilhoso, dessa ponta nós nos reencontramos. Você falou ponta, Renato? Bateu uma vez. Essa pode falar ponta que ele, porra, se emociona. Falou ponta, ferrou, velho. Ele se emociona na hora. A outra ponta é minha. E aí, fazer eu e o Júlio, cada lado melhor, né? Cada lado melhor. Faz o cara sair água na boca. Cada, né, lado foi se encontrando, pum, bateu uma vez, pum, bateu outra vez e bateu. Até dar certo. Até amassar. Aí até quando amassou, encaixou, entendeu? Até dar certo. E aí tamo junto de novo, Julião. Aí também. Mais, moleque. Quebra todos meus microfones. Ih, mas sobrou um. Tamo junto sempre. Muito obrigado, pessoal. Tamo junto sempre. Agora, daqui a pouco, 9 horas da noite, eu e você e Júlio Balestrin conversando sobre cardios e perda de peso, emagrecimento e definição. Já, valeu, já, hein? Vem conosco. Ô, baby, peraí que eu te ajudo a descer da cadeira aí. Ih, caramba. É.